tweetou, cara. Pô, ele reclamou aqui, oi, galera, que não apareceu, oi, no vídeo. Aí, ó, dá um abraço pra minha turma aí, Lucas. Você reclamou, okay, que no primeiro story você não apareceu, reclamou. Olá! E aí, galera? Isso aí, galera. Pediram desculpas aí na nossa mesa mais polêmica. Já começou com polêmica hoje, porque o áudio aí não saiu no início, mas agora sim, boa noite. Boa noite. Queridões e queridonas, terráqueos e terráqueas, agora eu vou falar de novo, né? É isso aí, pô. É isso aí, eles estão entre nós. Não estão não, cara, aquilo ali é treta, os caras vão arrumar uma guerra, escuta só, hein. Tipo, só falta essa, né? Vão. Você vai ver se eles não vão arrumar uma guerra. Pra você que não reparou, mas ele falou comigo, vocês não escutaram, hoje o nosso índiozinho do Arroz Cepé cortou os cabelos, sei lá. Tomou você banho. Viu, você viu que eu tô emagrecido? Eu tô malhando. É, tá mesmo? Que isso, hein? Malhando quem? Ah, lá, os braços. Que isso, hein? Vai vendo, vai, daqui a pouco vai fazer parte do Pouca Prosa, não, versão 2, que tem um requisito pra tomar Durateston, mas o quê? Não, não. É isso aí, boa noite, Lucas. Muito obrigado. Muito boa noite. Muito obrigado. É. Boa noite, cara. Obrigado pelo convite. Muito prazer estar aqui de novo. Mais uma vez. Mais uma vez, episódio 82. Esse trem tá durando. Ainda não fomos excluídos do ar. A mesa mais polêmica. Eu achei que duraria 10. E aí? Você tá durando, hein? É. Mas eu sou um cara persistente, cara. Não sei disso. Quer saber de algumas histórias? É isso aí. Até hoje eu não consegui, não. A hora eu acerto, né, padrinho? Ô! Tarda, mas não falha. Isso aí, nosso convidado de hoje aí, ilustre, um dos deuses do Olimpo aí, do cenário musical. Você já foi chamado? Que é isso aí? Um dos deuses do Olimpo musical. Você já foi chamado de deus? Não, deus do Olimpo? Cara, vai ver. Olimpo é o quê? Uma casa noturna? É uma banda? É, quem sabe? Pode ser uma casa noturna aí, tá vendo? A gente vai apresentar o nosso convidado de hoje aqui. A gente vai pro nosso break. Tem vinheta nova hoje, Rafael? Muito bem, Rafael revolucionando. Tem vinheta nova hoje. Você assistiu? Eu assisti. Então, o que o Fernando não faz, né, bicho? De primeira mão pra você que tá assistindo a gente aí pelo canal do YouTube, também no canal 6 aí da Up TV, junto com a Conecta aí, a melhor internet da cidade. Agora sim, Conecta. Um abraço pro Bruno. Pra você que tá assistindo a gente aí do conforto da sua residência, em mais de 5 mil lares aqui em Santos Dumont. E também aí nos melhores pontos comerciais da cidade aí, Restaurante Umami. Um abraço pro Marquinho. Aí na padaria do Fred, no calçadão, padaria Pão e Mel. E também padaria da Dona Du. Esse horário, infelizmente, lá na clínica Multimagem, a gente não está sendo transmitido, porque, né? Tá fechado. Tá fechado. Mas, e no Roda Viva aí, nosso querido garota e ele, que é a performance humana aí desse carnaval, figurinha carimbada, Marcelo Guerra, que vai revolucionar o carnaval e que não vai ter mais, diz ele, que vai fazer um concentra, mas não sai do bloco do pijama e do bloco do urubu. É mesmo? É, rapaz. Esse cara tava de turbante lá na praia. É mesmo? Tá, lá, vai vendo aí. Então vamos para nossa vinheta inicial para a gente apresentar o nosso convidado de hoje. Muito bem. Boa noite, então, você que tá chegando agora. Vamos lá, sem mais delongas, já falei demais, né? Eles falam que eu sou o Faustão de Santos Dumont, que eu falo demais, mas, por favor, introduza o nosso convidado de hoje. Não, faz aí. Pô, olha, é um convidado seu, pessoal. Fiquei sabendo que vocês têm várias histórias não em comum. Não tem. Histórias polêmicas que vão ser trazidas hoje na mesa aqui. Eu apresento o cara e eu conduzo. Ô, cara. Que isso, hein? Por favor, faz o seu depois trabalho. Depois da cobertura, agora introduzir. Depois, por favor, faz o seu trabalho. Então, por favor, então vamos apresentar ele, um dos deuses do Olimpo, do cenário artístico musical de Juiz de Fora e de toda a região e também do Brasil, Fernando Cunha. Boa noite. Boa noite, Rafael. Boa noite, Lucas. Gustavo. Desculpa, Rafael. Rafael, Gustavo, me perdoa. O sonho gente, dele é ser perdoa. Eu, sabe, Fernando? Mas. É, porque assim, eu sou péssimo de nome, sou péssimo. Mas a fisionomia já tá guardada aqui pra sempre. É... E tá mesmo, hein? Passa perto agora. É. Nossa. Boa noite pra vocês, é um prazer imenso estar aqui no Upcast. Já me falaram que aqui é o podcast mais polêmico do Brasil.
E polêmica é uma coisa que eu particularmente corro, eu fujo. Mas ela... Não te avisaram então, não, né? É, mas ela vem até aqui, não tem jeito. Muito cara, bem. Fala, Lu. Não, pode falar, deixa eu só terminar. Fiquei sabendo que a gente vai ter mais um convidado hoje aqui na mesa. Eu acho que ele tá aí. É. Desculpa. Então, vamos lá, meu querido. Primeira coisa que a gente queria saber, a gente conversou um pouco antes de entrar no ar, bastante, né? Conversamos bastante. O melhor podcast, Fernando, é o off. É na hora do intervalo e no final do podcast. Que aí as verdades saem. E eu queria que, assim, pra gente chegar hoje no ponto que você tá hoje, como que foi o caminho? Eu conheço um pouco da estrada, né? Eu trabalhei contigo um bom tempo. Nós fizemos bastante coisa junto. De lá para cá mudou coisa para caralho, né? Muita coisa. É outro cenário, é outra situação. Então, assim, 10 anos se passaram, né? Tem estudo, né? É. Você vê, né? A gente era adolescente, a gente ia para abuso de manhã e voltava de tarde. Ah, tem pique mais não? Quero saber de umas histórias assim, Fernando, que eu sei que existe. Mas pique nós temos. Mas agora tem... é mais avião, né? Só não tem o entusiasmo. Mas é avião, né, cara? Tu não viaja de carro mais não, né? Ué, daqui para abuso tem que ser de carro. Não, mas para São Paulo. Pra São Paulo depende do valor da passagem. Se estiver barato, a gente vai de avião. Entendeu? Aqui é da se Azul? Tiver. Da Azul, da Gol, de quem estiver patrocinando o podcast aqui. Aqui, mas me conta um pouquinho, cara, pra gente entender, porque eu quero conversar com você a respeito do mercado, de festa, de balada. A impressão que a gente tem é que essa porra tá mais ou menos, não tá? É, realmente não tá no melhor momento, né? É, eu na verdade, eu comecei na música aos 18 anos com o sonho de ser músico, né? Uhum. Aí eu comecei a tocar pandeiro, e para quem toca pandeiro sabe que aquilo é um sacrifício. A primeira música, você vai... Pô, a primeira música você vai empolgado. Na segunda, você já tá cansado. Na terceira, a munheca começa a cair. Na quarta, cara, você começa só a balançar o pandeiro. E o pagode dura a noite inteira. É, e o pessoal tem mania de roda de samba fazer 3 horas. Eu escolhi o instrumento errado. Mas quando eu percebi que eu escolhi o instrumento errado... Eu percebi que eu tinha um outro dom, que eu organizava tudo, né, cara? Eu marcava horário para chegar, eu marcava horário para sair, eu organizava tudo e dali eu me tornei o produtor da minha banda. E quando eu fui ver, eu precisei também vender show da banda. Então ali foi minha transição de empresário. Eu comecei a oferecer os shows da minha banda. Quando fui ver, eu estava de um mau tocador de pandeiro ao empresário da banda. E aí foi onde eu comecei realmente a conectar com contratantes e comecei a indicar também outras bandas no meio, porque a gente começou a fazer uma relação muito boa, né? Porque pagode, rock, sertanejo, a galera tudo se comunica, tudo se conversa. E assim foi minha transição para o mundo de empresário. E com relação à noite que você falou, realmente, cara, depois da pandemia, a gente sofreu algumas alterações do comportamento, né, cara, de consumo de quem consome vida noturna, né? Então, assim, é uma coisa que a gente ainda está adaptando, está tentando enxergar qual que é o melhor caminho, mas a gente percebe que as baladas de antigamente não são mais as mesmas de hoje. Não sei se é o índice de periculosidade ou se é valor de ingresso ou valor de cachê de artista, enfim. Deixa eu tentar. Tipo assim, existe uma geração que está... Porra, eu tô com 30, vou fazer 34. Gustavo já vai fazer 40. Você deve estar mais ou menos na idade. Eu tô com 43, eu tô da sua idade, porra, ao contrário. Você imagina, essa turma tá deixando. Você não é um cara mais de ir pra noitada, pra festa, Ah, cara, vou trabalhar. Se for pra curtir, eu opto por fazer mercado, coisas mais diurna. Essa molecada que tá vindo, ela não tem essa cultura, não tem? É, cara, assim, antigamente, pra gente encontrar os amigos, pra gente interagir, a gente tinha essa necessidade de reunir, né, cara? É, hoje a internet facilitou isso, facilitou o contato, né? Então, assim, hoje a galera cria grupo de WhatsApp e ali eles fazem o encontrinho deles e aí a galera com a mesma tribo, que com a mesma vibe, que gostam das mesmas coisas, que tem o mesmo assunto. Então, acaba que ficou muito nichado, né? Então, não precisa mais isso. Antigamente, se a gente não gostasse de sertanejo, a gente ia porque tinha gente. Se a gente não gostasse de rock, a gente ia porque tinha gente. Se a gente não gostasse de pagode, a gente ia porque tinha gente. E por aí vai, entendeu? Hoje em dia, a galera tem um grupo que eles se reúnem e criam um grupo de WhatsApp da noite para o dia. Você acha que faz a coisa acontecer? Por exemplo, um evento no porte de uma festa country de Juiz de Fora, acontece ainda? Você acha que acontece. A festa country também é
ela sofreu algumas alterações, né? Esse ano a gente viu que a Festa Country mudou a sua esfera, o ambiente, né? Antigamente a gente via Festa Country com sertanejo, com rodeio, com comidas típicas, né? Então, assim, era um universo realmente country, né? O festival continua ainda com bastante adesão, um festival muito respeitado para a nossa cidade, Juiz de Fora, mas foi para o campo, né, para o estádio municipal, e já não tem mais essa esfera rústica, country, que tinha quando iniciou. Ah, bastante. As atrações são as atrações que estão no momento, é uma festa bem, bem tradicional para a nossa cidade lá. E se paga um evento desse? Porque eu tenho dúvida, cara, não sei se você quer falar, mas assim, os cachês eles chegaram num patamar alto, não chegaram? Cachê alto. Cara, eu vou ser muito sincero com você. Eu falar que é absurdo, acaba que eu vou contra do que eu faço, porque eu também vendo show. Mas realmente sofreu uma alteração muito exorbitante do que era há 3 anos atrás, antes da pandemia, porque porque é hoje. Né? A gente entende que logística é muito caro, né, cara? Diesel aumentou muito. Então, banda tem transporte de carreta, tem transporte de ônibus. Aéreo aumentou muito, banda tem transporte aéreo. A gente sabe que essa logística também fez com que esse aumento acontecesse. Mas, mesmo assim, são valores que assustam. Porque, assim, pra galera que não saca, você contratou um show, eu sou uma dupla com o Gustavo. Então, você me contratou, o cachê é 100 pau. Além desses 100, você paga todo o deslocamento, ida e volta, hospedagem... Exato. A logística toda. Exato. Tudo. E é difícil calcular, por exemplo, se eu comprar um show com muita antecedência, eu tenho que saber onde o artista vai estar no dia anterior e no dia posterior para dividir essa logística entre 3 contratantes. Então, isso pode oscilar muito. Aí você se comunica? Se comunica quando realmente já tiver fechado o roteiro do final de semana. Enquanto não tiver fechado o roteiro do final de semana, a gente fica aguardando para poder começar a fazer a logística de aérea, de transporte, de tudo mais. E mais a questão... E quanto mais tardio for, mais caro fica, né? Mais a questão de estrutura. Mais a questão de estrutura. O rider técnico de um Gustavo Lima deve ser uma loucura, né? Cara, tem alguns riders que são bem complexos, né? Ainda mais com essa tecnologia que todo dia evolui, né, cara? Uma mesa de som de hoje, ela já não vai ser daqui 6 meses, e a de 6 meses não vai ser daqui a 1 ano. Tecnologia hoje de som é tecnologia de celular, que a gente está sempre se reinventando e melhorando. É louco. Quanto custa um camarim de um artista grande, assim, para um camarim? Cara, eu já... Te manda uma exigência. Eu já gastei em um camarim 20 mil para montar. Caralho. Num camarim? Em um camarim. Caralho. Um camarim do festival, né, de show. 20 mil pra montar. Tinham 2 bandas no palco. Caramba. Já que é polêmico, quem são? Pô, cara. Já não, que é polêmico... Não, assim, eu não vou falar de quem são, mas vou falar alguns camarins que são muito exigentes. Capital Inicial é muito exigente. Luan Santana é muito exigente. Ana Carolina é muito exigente. Agora... Já fez Titãs? Já fiz Titãs. Os caras são... As bandas de pop, de rock, elas geralmente são as mais exigentes. São as mais exigentes, entendeu? Mas, quando o artista ainda pede e consome tudo isso, eu até fico satisfeito. O ruim é quando tem o desperdício, né? Por exemplo, teve artista que eu montei que exigiu um camarim imenso, não abriu mão de nada e nem no camarim entrou. Foi pro palco, do palco pra van e foi embora. E aí, assim, isso é um desperdício. Um desperdício para o produtor, né, local. Né? Então, mas está no contrato e a gente acaba tendo que cumprir. Eu fiz uma lenhada aqui que eu mandei um outro link. Ah, parabéns. Mas agora eu já consertei. Por isso que eu tava. Mas então, cara, assim... Só para destacar, só para a gente não fugir, que ele tava falando no início que ele começou com pandeiro e o nomezinho da banda era um nome meio que... Os nomes sugestivos da época. Da né? época, né? Pô, grupo Molejo, Negritude Júnior, Só Pra Contrariar. Aí tinha Cara Metade. Eu fui no Chamego do Samba. O Anderson é muito seu amigo, né? Anderson, a gente tem uma relação boa. Do Molejo, ele se fez bom tempo atrás. Eu fiz o show. Tiveram várias vezes. Eu fiz o show do Santos. Engraçado, né? A minha relação com o Molejo começou aqui em Santos Dumont. Eu fiz o Molejo na exposição agropecuária aqui.
E aí o homem teve também chegou. Eita! Alô, baleia! Agora aí, é a presença do maior barba, guitarrista. Porra. Por favor, se junte do Brasil. Que não vai, não. Ô, baleia. Ô, baleia. Pô, se não trouxe guitarra, se não veio falar, o que vem fazer aqui? É. Vai beber? Vai beber? Pelo menos vai, isso. Vai, ó, por favor. Pelo menos um papinho pra ele, hein? Aqui, tem água mineral aqui que eu tô tomando? É, ó. Aqui, mas aí tu conheceu eles aqui? Né, na verdade, eu contratei um molejo pra fazer um show aqui na Exposição Agropecuária. E aí, eu tive uma proximidade muito grande com o produtor deles. E a gente começou a fazer vários negócios, porque eu gostei muito do show do molejo, tal, tal. Eu já tinha também um carinho muito grande, porque eu surgi no pagode dos anos 90, né? Então, a gente estreitou muito a relação e acabou que se virou uma amizade entre eu e a turma toda. Legal. Top demais. Quem que é o empresário deles? É do Rio, cara? O molejo agora tá com o próprio escritório. Eles cuidam da carreira dele. Quem me manda, geralmente, os releases do molejo é um tal de Marcos. É porque, cara, é assim... São regionais? Porque tem revendedores, né, cara? Então a gente tem a Wanda que vende, tem o Toquito que vende, tem o Negrito que vende, mas hoje o escritório do molejo é o escritório deles. E tem várias pessoas. Tem várias pessoas. Mas ele melhorou, né, cara? Eu vi que ele tava doente, eu acho que ele... Eu vi uma entrevista que, graças a Deus, ele está curado e merece, que é um cara que a vida inteira transmitiu alegria. Um músico espetacular. É. Que é isso, pá. O Anderson, aquela caricatura que ele faz de cantar brincando e tudo mais, por trás ali tem um... Ele é sério? É, cara, ele é filho do Biravaí, né, cara? Um dos maiores produtores musicais do Brasil, né, cara? Que produziu Zeca Pagodinho, E o Anderson é da mesma escola, cara. O Anderson é multi-instrumentista, o Anderson é... Você já fez com o Zeca alguma vez? Se eu já fiz show com o Zeca? É. Já contratei show do Zeca. É mesmo? Já, pra fazer em Juiz de Fora, numa exposição que teve lá também. O Zeca é do caralho. Zeca... É gente da gente? É, muito fácil de lidar. É aquilo mesmo. É, Zeca Pagodinho, Sérgio Reis, tem uns artistas, Leonardo, tem uns artistas que... O Leonardo é foda de ser, você parece que não tá com artista, você tá com... Ele é 15 anos, cara, eu dentro do camarim... Porra, não, cara, e eles zoando as velhas. Cara, sem sacanagem, porque acontece? Leonardo é um público mais velho. E, cara, e sotaque chega velho no camarim. Sotaque chega velho. Ele parou, falou, fecha a porta aí. E comeu o rabo do cara. Lá, porra, cara, traz uns negocinho mais novo aqui, porque tá danado. Rapaz. É, Leonardo é... O negócio é polêmico mesmo, eu não sabia, não. É, Leonardo aqui é... vocês falam, né? Eu não. Leonardo é figurinha. Ele... Com a internet de hoje, eu ia falar a melhor idade, cara. Ah, cara, eu acho que o respeito tem que exigir, sim, mas eu também acho que a internet tá muito chata. Muito chata. A lacração invadiu a noite, ô Fernando? Cara, em que sentido? Evento, um público mais chato de trabalhar? Mais exigente, mais polêmico. É porque a internet hoje deu voz pra todo mundo, né, cara? Então, hoje tem que ser muito cauteloso em tudo, cara. Em fala, em comportamento, em atitude. Porque todo mundo tem um celular na mão, todo mundo tem seus seguidores. E quem não tem seguidor, se for uma coisa muito polêmica, viraliza. E, cara, e aí a gente tem um juiz, né, cara, que é a população. Esse aí condena mais rápido do que qualquer audiência que for marcada. Na noite pro dia. Acho que a primeira lacração, negócio de evento, foi o negócio do ingresso masculino e feminino, que tinha porcentagem maior. Você teve muito problema com isso lá na época? Sim, agora é, cara. E tá modificando o mercado, né, cara? A gente tem que dar direito. É, teve uma época que a gente dava desconto para pro ingresso feminino e aí a galera feminista acha que isso é absurdo, porque o valor tem que ser igual, porque os direitos são iguais. É, tem a questão. Tá pagando menos, né? É. Mas. Lista amiga também foi foda. Tem algumas. A lista amiga. Todo mundo virou amigo. Me tornei amigo de todo mundo por causa dessa lista amiga. Acabou com a noite, acabou. Ah, cara, por exemplo, se você tem uma pizzaria, uma padaria, um comércio, as pessoas vão lá, compram o seu produto ou serviço e pagam por ele. Pô, você contrata um artista, contrata um som e luz, você paga todos os documentos, ECAD, ISS, você aluga o local, você contrata som, luz, segurança, e de repente você tem que ir lá e dar um ingresso. Ou seja, você tem que cobrar o ingresso para que tudo isso aconteça, para que todos os funcionários recebam. E assim, cara, é chato falar, porque o desespero do produtor também em ver um show vazio
faz com que a gente cometa essa falha de ter que liberar ingresso. Mas que é muito prejudicial, é prejudicial. Né? Eu nunca cheguei perto de um amigo meu que tem padaria, me dá um pão aí, pô. Pô, ô meu amigo, pô, me dá uma pizza aí. Você tem pizzaria? Eu nunca liguei pedindo uma pizza, pô. Não é, é complicado. Agora, evento existe cortesia? Existe. Porque cortesia foi feita para relacionamento, para network, patrocinador, pessoas que é interessante que estejam no seu evento e tudo mais, né? Mas tem gente que nunca me viu na vida, segue os nomes. Aí eu abro o WhatsApp, tem 30 nomes. Para quê? Para um show da... Para um festival de rock que a planilha está em 1 milhão. Ah, segue os nomes. Como se fosse assim, tranquilo, né? É obrigação. Isso, e aí eu evito, finge que eu não vi, não respondo. Tem formalidade da noite, né? Dia de evento, você some da portaria? Não, cara, eu apareço, eu apareço. Eu acho melhor justificar e explicar e mostrar para a pessoa que a gente está no nosso direito do que ficar se escondendo. Porque ficar se escondendo, cara, é pior. Aí vem uma chuva de reclamações de internet que aí eu já com 43 anos, já perdi um pouquinho a paciência. Né? Por exemplo, eu fui fazer Réveillon em Juiz de Fora. Foi liberado ano passado, ano retrasado, né? E... A polêmica. Ah, entendi, ligou o ar. O ar natural. O ar sandomonense. É, eu fui fazer um Réveillon e ainda estava cheio de restrições, né? Que tinha que ter o espaçamento, que tinha que ter a exigência da vacina e tudo mais, mas até então já estava liberado. Poxa, cara, eu estava 2 anos com a casa de show fechada, 2 anos com as bandas sem tocarem. Ou seja, a primeira oportunidade que teve para fazer, eu fui fazer dentro das regras e as normas que foram liberadas. Poxa, quando eu lancei o Réveillon, uma chuva de gente colocando dentro do meu post comentários de não é possível que você vai fazer um Réveillon. Nossa, Fernando, você só pensa em dinheiro. Olha só. Nossa. Aí eu comecei a responder. Teve uma lá que era veterinária, eu falei assim, mas deixa eu te fazer uma pergunta, minha amiga. Você vai parar de dar banho nos cachorrinhos? Porque você vai parar de dar... Poesia, né, porque, cara, assim, eu estou respeitando. Estou respeitando o distanciamento, vai ter máscara, vai ter cobrança de vacina na porta, eu estou fazendo dentro da lei. Mas, cara, foi assim, terrível. Foi terrível. O que vocês fizeram na pandemia para sobreviver? Cara, ajuda de amigos... Sem brincadeira, vergonha nenhuma em falar. A gente criou um grupo da galera que trabalha do entretenimento. A gente foi se ajudando, quem tinha condições melhores e ajudando os que estavam menos favorecidos. E, cara, live. Live também foi uma coisa que nos ajudou muito. Mas os artistas menores que não tinham audiência em live eram as empresas que ajudavam por saber que o artista estava passando necessidade. Entendeu? Foi o meio de sobreviver. É, o mercado artístico pior... musical foi o mais prejudicado, sem dúvida. Isso que eu ia falar, foi um dos piores momentos que você já passou na sua vida, a pandemia? Foi, sem dúvida. Profissionalmente. Profissionalmente, pressão. Sim. É porque a gente vê tudo parar, né, cara? A gente vê casa de show parar, você vê seus artistas pararem, você vê todos os seus negócios pararem, você vê sua renda ir embora e você precisa daquilo para sustentar toda uma família que vive do seu negócio. Nesse momento, você é o pai de todos ali, né? É, cara. E mexe com a cabeça das pessoas, e mexe com sentimento, e mexe com tudo, cara. E se você não tiver uma estrutura bacana para atravessar, eu tive pessoas que desistiram mesmo, entendeu, cara? Eu tive grupo de pessoas falarem em suicídio, cara. Porque o cara não estava aguentando mais, cara. O cara não tinha mais comida na geladeira, entendeu? É, realmente, cara, a classe ainda artística e musical no nosso país, ela não tem a valorização que merece, né? Não tem. Não tem o respeito que merece. Ah, cara, e assim, estuda, né, cara? Eu vi a gente falar assim para músico, vai se reinventar. Pô, se reinventar? Então faz o seguinte, cara, vamos ver na sociedade, então, que não existe. Vamos fazer o contrário. Veio agora uma pandemia que não existe mais doença. A gente não tem mais doença. Aí você vai virar pro médico, estudou 10 anos, ou se reinventa aí, cara. Toca uma guitarra aí pra você ganhar dinheiro, porque o pessoal só tá vivendo de festa. Quanto tempo o cara vai aprender a tocar uma guitarra? Quanto tempo o cara vai aprender a cantar? Será que o cara vai ter dom pra isso? Então, assim, é... Mas isso aí é muito difícil. Eu fiquei chateado na época, porque teve muita gente que não sentiu, né, bicho? Às vezes o cara, sei lá, funcionário público, às vezes o cara fazia uma outra parada, o cara não percebeu que pra ele foi bom, ficou ali 2 anos. Eu conheço muita gente uhum. que ficou 2 anos
ganhando exatamente a mesma coisa, vivendo da mesma forma, e apontando a porra do dedo pros outros. Exato, exato. Apontando aquele dedão de 2 metros de altura sujo, ou, cara, e eu sempre falo que uma das piores coisas que existe no mundo é um sujeito com crachá de fiscal. Meu irmão, o sujeito, ele cria um... Eu não sei o que é aquilo, cara. Um poder. Um poder. Uma coisa. Vira um semideus. Sabe? Tem gente que é gente boa, mas tem gente que parece que sente um bem-estar. Isso quem tá falando sou eu, viu? Sim. O cara parece que tem um bem-estar de chegar perto de você e falar, não pode. Como não? Depois, eu sempre falo também, toque de recolher, meu irmão. É. A partir de 10 horas, ninguém na rua. Mas o que, que é isso, cara? Eu acho que, lá, cara, que tem que ter um bom senso em tudo, né, cara? É, eu confesso para você que eu tive muita decepção nessa pandemia. Porque, cara, eu tenho uma rede social com bastante seguidores, eu sou um cara muito bem relacionado no meio. E, cara, eu recebi ligação de poucas pessoas oferecendo qualquer tipo de ajuda. Entendeu? E, bom, pra mim isso foi só um aprendizado, né? É o mundo da volta. E a gente tira um... E a gente já reverteu o jogo, graças a Deus. É como diz, acertei de novo, não tem jeito. É porque, cara, a gente tem... Tem gente que diz que é sorte, né? Eu trabalho muito, cara. Eu não tenho hora para nada. Eu acredito em tudo, entendeu? Eu vou para cima. Mas, cara, mas tive muita decepção, irmão. Imagina. Muita. É muita decepção. Imagina. Cara, foram 2 anos de você tentar de tudo. Como é que fez? Evento fechado, ingresso vendido? Porra, ah, cara, tem dor de cabeça, né? É isso. Cara, assim, tem um lado crítico da pandemia... Que realmente era, assim, inevitável, né, cara? Não poderia... Não, eu acho que não poderia sair mesmo, tinha que ter isolamento e tudo mais. Isso, sim, deveria ser respeitado. Mas teve um momento, cara, que teve um... Que começou a liberar, que tinha uma... Que foi flexível com alguns segmentos. Eu acho que poderia ter sido também, sim, com... Cara, vem cá, liberou o bar. E o cara que faz um violão em voz, ele não pode ir lá cantar? Não pode, porque música traz aglomeração. Exato. Meu amigo, o bar já tá ali. Uma televisão com futebol já traz aglomeração. Porra, podia pôr música no bar. Não era música ao vivo. Então, música mecânica. Então, assim, teve muita coisa que eu discordei. Eu cheguei a falar na época, criei algumas polêmicas, fui o defensor, sim, da minha classe. Mas, cara, cheguei a fazer passeata e tal. E enfrentei, cara... Isso que eu ia te perguntar. Como é que é a classe artística lá de fora? Ela é unida? Ou ela só é unida nesse tipo de momento? Ou é quando dói no calo? Cara, eu isso, entendeu? Eu quando isso. Era mais novo, eu achava que nós éramos todos concorrentes. Hoje, com a idade que eu tenho, com a maturidade que eu tenho, eu vejo, não, que a galera se ajuda, assim, entendeu? Que a galera se ajuda. É, às vezes tem uma banda que é similar à outra e acaba, né, com a concorrência, mas é uma concorrência saudável, não tem vaidade em cima disso, não. E, para não ser chato também no tema, a pandemia também fez com que a galera se unisse mais, cara. Entendeu? É, mudou muito, né? Mudou muito. Virou uma chavinha, né? É, só pra gente entender, então. Pra gente fazer um paralelo pra entrar nesse mercado novo que tá aparentemente surgindo. Vai inaugurar o mercado aqui? É o quê? Vai ter promoção? Cara, arroz, não feijão? Não tem jeito, bicho. Não tem jeito. Hoje o Lucas já chegou tomando uma, tá? Não, ó, tem jeito. Mas aqui... Pô, eu achei então, que a gente ia falar de música. Tá, vamos falar do mercado. Então, vamos lá. É patrocinador? Vamos falar do mercado. Qual deles? O Bahamas. Você compromisso é, com o menor preço. BH. Super mais, o Locláudio. A gente não conseguiu voltar o funcionamento das casas. O mercado não voltou da mesma forma. E não, na sua visão, ele não volta mais. Cara, não voltou da mesma forma. Eu acho que... Tem um novo comportamento de quem consome o entretenimento, eu já falei agora há pouco, que é uma coisa que eu ainda estou estudando para acertar, porque é inevitável, é perceptível que realmente os grandes eventos já não têm mais o mesmo... Abrir mercado. Porra. Não, deu um delay. Entendi, delay. Isso acontece com frequência. É, tá, entendi. Mas, não sei como é que era nos palcos, mas na mesa de vez em quando... Cara, tem um delay no Lucas que, né? Não, mas é porque eu acho engraçado isso, cara, esse lance, porque antes de passar pela pandemia,
eu observando de fora, eu já estava fora do mercado, já não estava tocando, mexia com meus bares. Mas eu já vi que aquilo vinha numa queda, sabe? Eu acho que teve um boom ali, principalmente com o mercado sertanejo. Quando surgiu aquele sertanejo, as casas, a impressão que a gente tinha é que ele vazar a gente pela janela. Sim, sim. E depois parece que passou esse ciclo e aquilo vinha caindo e você... A impressão que eu tenho é que no início, por exemplo, quando você fazia na... Ali perto da UFJF? German? Não. Dunk? Não, quando você fazia lá atrás, pô. Quando eu fazia lá atrás, cara, o que, rapaz? Fabiano, ah, pelo amor de Deus, pô, cara. Teu cara. Quando você começou, é o Lucas. Ô, Lucas, pera, me explica. Quando eu fazia lá atrás, o que, cara? Com o Baleia. Você com o Baleia. Lá em cima, no terceiro andar do German. Você não lembra? Olá, o Baleia. Alô, Baleia. Como é que chamava lá em cima? Era um clube, pô. SESC. Ah, no SESI Campestre. SESI Campestre. A impressão que eu tinha é que aquilo ali ficava cheio, lotado, rapaz, toda semana. Foram 3 anos consecutivos com recorde de público, sem nunca ter modificado, mexido na programação. Era Leonardo Freitas Fabiano e um DJ. Leonardo Freitas Fabiano e um DJ. E era uma quinta-feira, um negócio? Não, todo assim, era todo sábado. Todo sábado. E aquilo era uns... Era, isso era na mesma época não, da BCE. Não, e assim viveram grandes momentos de Jean Roger na BCR, Alan Alisson depois na BCR, Fabrício e Gabriel na Toca da Raposa, Renan e Cristiano no Clube do Cavalo, Leonardo Freitas e Fabiano no SESI, depois me grupo German. Enfim, nós tínhamos esse mercado muito legal, entendeu? Então, assim, hoje também sofre muito, porque música de TikTok ela viraliza 15 dias... É, 15 dias ela já sai do ar e aí a galera que consome música já não é mais o público que consome bilheteria e shows ao vivo, então... Porque às vezes costuma acontecer do cara ter um puta público de internet e não encher uma casa. Vários. Pode ser o contrário também. Você vê que o Roupa Nova não tem um público grande de internet e lota com a casa. Mas é um showzaço. É. Você sempre faz, né? Sempre faço. Gosto muito, inclusive. Foi o Carequinha lá que morreu, né? O vocalista. O Paulinho. Paulinho. A banda não encerrou. Não, a banda continua, tá com turnê nova. Entrou um outro vocalista que tem um timbre bem similar ao Paulinho. E parece que o Paulinho gostava muito dele, inclusive. É por isso que foi escolhido para estar no Roupa Nova. Mas ali todos cantam, né, cara? Todos cantam, todos tocam. Um abraço pro Renan Souza aí, nosso secretário de cultura, ao vivaça aí, mandando um salve aí. Ô, Renan, Oreia um abraço também. Pra você, Renan. Oreia, Fabiano Oreia. Fabiano Oreia, o melhor tecladista do Brasil. Já tivemos história junto, Fabiano Oreia. Um abraço pra você, meu grande amigo. Oreia também é outro que falou que ia vir aí. Mas aí vamos lá. Aquilo ali é o quê? 2010? Você fala em... O SESI, o ABCR. O SESI foi um pouquinho mais de 2010. Foi 2008, 2008. 2009, acho que foi de 2008 a 2010. Foi naquela época daquele DVD do César Menotti e Fabiano? Onde você ia, tava tocando aquela porra? Foi. É? Foi uma fase boa. Foi o início do sertanejo universitário, né? Que a galera fala. Aí do SESI você migrou pro German. Do SESI veio aquela tragédia de Santa Maria, né? Da Boate Kiss. Polêmica aí, no... É, e aí vieram... Agora no... Netflix. Na plataforma de streams, isso. É. E aí veio umas exigências muito grandes para adequar, que eu acho uma exigência justa, inclusive. Só tem que o SESI tinha que fazer licitação, né? Porque o SESI é serviço social da indústria. E aquilo tinha que fazer licitação para fazer as obras para adequar as novas nomenclaturas do Corpo de Bombeiro. E como a gente não tinha tempo para isso, a gente precisava migrar, a gente foi para o German e ali continua a nossa história. Ficamos mais 3 anos ali. Isso foi na nossa época já? Da nossa época. Explica aí, cara. Depois começou lá atrás, agora a nossa época. Então, te elogiando aqui, ó. A gente falou sobre eles aqui, ó. Fael, lá do Safadial, ó. Grande Fernando Cunha. Nós, Safadial, tivemos a oportunidade de estar na Avalon agora em dezembro. Bacana demais. Parabéns pelo trabalho. Cara, eu pude assistir o show do Safadial. Quando eu cheguei aqui, né, antes de abrir os microfones, eu elogiei muito a banda. Cara, obrigado pelo carinho e pode ter certeza que esse carinho é recíproco por vocês, tá? Vocês estão de parabéns e o caminho de vocês é o sucesso. Isso aí, show de bola. Um ano, cara. Então. Pô, eu tô com 50 e tanto. Safadial, a esposa do Rafael também, a Tainá Vasconcelos, mandando muito. Legal, hein? Tainá, gosto muito dela, bacana. Isso. Né? Tainá, ô Rafael, já vai estrear aí o nosso pré-carnaval aí da praia com o Ligeirinho. Tainá deu uma entrevista incrível aí, ó. Vai ser show de bola. Ficou super engraçado, galera aí. Vai estar saindo amanhã ou hoje, Rafael, no YouTube? Amanhã,
Manhã Cedo no YouTube e também no canal 6 aí da Up TV, no Conecta Agora a Internet. Show de bola. Aí, ó, falou do Paulista, o Paulista aparecendo, a galera tá aparecendo. Ô, Fábio, tem uma história aí, hein? Tem. Um abraço, meu amigo Fábio Mais Paulista. Mais uma história do Fábio? É, não, tem várias. Não é de capotamento de carro, não, né? Não, ele sossegou, né? Tá bem agora, tá tranquilo. Tá. Kizumba? Kizumba, depois virou Kizumba aqui. Kizumba. É, isso aí. Um abraço pro tio Emilinho, tia Lúcia. Eles fazem os reencontros aí do Camarões do Himalaia. Camarões do Himalaia, lembro da galera. Conchinhas, era uma banda de reggae, não era? É isso aí, Conchinhas. É. E é daqui de Santos Dumont, né? Daqui de Santos Dumont. Cara, Santos Dumont tem uma classe, tem uma galera da música aqui muito respeitada, né, cara? A gente ressuscita ela de vez em quando, muita Camarões do Himalaia. Tem muita gente boa aqui. O Baleia é o melhor, mas tem... É. Oh, gente, o Baleia é melhor porque ele tá aqui, tá? O Baleia tá desfazendo. Tem o Orelha, tem o Fábio, tem a galera safadear que... Mas o Baleia tá aqui do lado, eu tenho que falar ele. O Baleia fez parte de uma banda que chamava ele e o Felipe. Ah, qual é a Baleia? Tem uma outra... Quer pegar esse troninho e trazer ele pra cá? Traz o troninho pra cá. Ô, Bruna Carla, pera aí. Porra, mano. Ô, Bruna Carla, desculpa. Não tô sendo... Não. Não. Bota no Google. É o seguinte, o Baleia fez parte do Meninos Meninos, que era uma banda composta ele e o Felipe, como é que é o Felipe Barroso, por 32 integrantes, você lembra disso? Ele foi guitarrista há muito tempo, Marcelo Guerra, foi. Até vestir de oncinha. Caraca. É, era um menino performático. Peruca, cordão de... Não, o Baleia agora ele tá no digital voando. Cabelo. Vira e mexe, ele faz um solo lá, eu grito, ei, Baleia! Ele toca. Bota risos. Agora virou jazzero. É. Virou jazzero. Ele usava, nessa época do coisa, ele usava um... Era um Black Power. Black Power. Tinha cabelo. É, de vez em quando parecia com buzo, assim, um negócio bem... Vamos ver pra barba. Tá, vamos voltar no nosso papo, lá no Madeira. Vai fazer teu banco aí, pô. Você falou que tinha histórias do Fábio Paulista. Não, são só histórias boas, cara. Porque da época a gente andava muito junto ali no Bom Pastor, com a banda Kizumba. Tinha lá o Ben Johnson, o Dyson, o Fábio, o Coxinha. Pô, que banda boa, que momento legal. Foi junto com o Chamego do Samba, então a gente tinha essa parceria ali. Foi bem legal. Ô, Fernando, essas bandas que eram boas demais, por que do fim? O que você acha? É o ciclo da música? Na vida, a vida é feita de ciclo, né, cara? Não tem jeito. A galera... acho que o sonho de todo músico é... Primeiro é tocar, viver da arte. E depois, quando monta uma banda, encontra todas as dificuldades do dia a dia para quem vive de arte no nosso país. Então, cara, chega um momento que a gente tem que decidir, cara. Ou vai se esforçar e dedicar a isso, ou vai arrumar um emprego... Como a sociedade diz, né? Um emprego normal. Vai decente, trabalhar. Quantas vezes, cara, eu ouço de música, pô, meu pai manda eu ir trabalhar. Cara, pô, você é músico, você tá trabalhando, irmão. Mas é a nossa realidade. Não, vamos falar, cara, vamos falar o quê? Não precisa ser dito. Lembra que vamos fazer aquele negócio do Superstar lá em Belo Horizonte? Eu lembro, pô. Claro que eu lembro. Fomos na vanzinha. Eu lembro. Cara, eu acho legal a história do pequeno John, né, cara? Pô, três irmãos, mais o Baleia é carismático, ótimo músico. E a banda, pô, você vê, cara, que legal. Três irmãos gênios, né, talentosos, com uma fisionomia que até então o mercado gostava de pessoas, né, bonita, que performava bem e tudo mais. Era os Ransoms brasileiros, é isso? Cara. Baleia, um músico, um diretor musical, poxa, tiveram contrato com Sony, tiveram uma evolução muito grande, mas chega um momento que a idade chega e você não consegue passar dali e você começa a ter que tomar decisões na vida. Eu sei que todos vivem de música, todos amam a música, mas tem hora que é uma decisão que tem que ser feita. É difícil, cara. É hora que você tem que tomar uma decisão madura, né? É verdade. Ou eu vou viver de sonho, né? Ou eu vou... Se for viver de sonho, monta uma padaria. Você tem filho, né? Mulher. Aí você começa, cara, porra, tá, beleza. Você quer ir pra noitada, tocar, tá, vai ter que trazer, né, bicho? Tem, verdade. Trazer, você começa aí e não trazer, tem coisa errada. Tem. O que vocês estão me fazendo? O que esse vagabundo tá fazendo à noite? E voltando, porra, você lembra? A gente fazia ali Rio Preto, o bar. O bar, aquela região toda a gente fez muito show ali, né? Então, e voltava. Porra, voltava. Essas merdas tudo babando e eu dirigindo ali. Dirigindo. Não, tá.
É, cara, eu assim... Chega. É, seria pediram muito... pra cantar parabéns pro Fernando. Esse aniversário hoje, Fernando? Foi aniversário ontem, cara. Pô, meu aniversário foi domingo, dia 12. Matheus Brandoff, é isso mesmo? Mateus, um abraço pro Matheus. Matheus, obrigado por ter lembrado do meu aniversário aí, meu amigo. Canta parabéns pro Fernando. Não esqueci. Pô, mas não canta, canta parabéns, não. Faz um pix aí pra mim, pô. É. Parabéns, já recebi um monte, já passou a data, agora é presente, pô. Eu também tô precisando de uns pix, cara. Vou passar meu. Matheus, obrigado pelo carinho aí, tá, querido? Um abraço grande aí. Aqui, então vamos lá. Vamos lá. Só pra gente recentralizar o assunto, porque o Gustavo vai lá na frente e não volta. Aí fomos pro Germa. Fomos pro Germa. Você fez uma puta reforma. Sim, lá. Aí. Arrendei a casa e precisou adequar a todas as normas do bombeiro. E ali foi um investimento muito alto. Investimento muito alto. E aí tivemos bons momentos, né, cara? Ali eu levei roupa nova, Vitor e Léo no auge, Naldo tinha acabado de estourar, era o cachê mais caro do Brasil. Eu levei. João Bosco e Vinícius. Passando muita raiva. Ludmilla. Por passou quê? Raiva? Porque minha mulher era fã do cara na época. Ah, não. É. Nossa, cara. Ou ela pô, e o Naldo, o Naldo tá viralizando na internet aí, né, cara? Tá doendo. Cara, não, mas... tá cantando bem, pô. Não, eu vi o negócio do tênis dele lá. Mas aí apareceu. Aí nego zoando o cara. Ah, porque é o Naldo, não sei o quê. Pô, mas isso é uma arte do cara, velho. O cara tá surfando essa onda aí. O Will Smith, bicho. Pois é, ué. O LeBron. Acho que LeBron, não é? Não, cara, mas olha só. O Naldo... É, a gente tem que respeitar a carreira do cara, velho. Foi o primeiro funkeiro MC que fez a transição pro pop, cara. Gravou um puta de um DVD. Foi. A época foi uma história maravilhosa. Pô, cara, ele chegou a cobrar 150 mil de cachê na época que Zezé de Camargo Luciano, com toda a história, cobrava 150, pô. Entendeu? Então, assim, não, o cara ficou enorme, nos dois sentidos. É, mas, cara... Agora. Mas bom, assim, deu inflado. Assim, não, não, o Naldo tem que respeitar a história do Naldo, porque o Naldo realmente, cara. Ele foi o precursor. Ele foi o precursor dessa geração. Aí depois veio a Anitta, veio o Ludmilla, mas o Naldo foi o precursor, cara. Tem que respeitar hoje o cara. Que a Anitta ia dar um tempo na carreira? É vai, sério mesmo? Vai. Ela falou que vai fazer o carnaval. E foi depois do podcast do cara lá? Ah, sei lá, bicho. Eu fui lá saber. Mas eu sei que ela. Do podcast? Ela fez um podcast que viralizou? Não, ela gravou uma cena horrorosa. Bola gata de Paula. Você não viu, não? Ah, cara, eu evito ver essas coisas. É, né? Uma cena. Ah, depois que tatuou o Toba. Depois eu te mostro. Mas aí ela falou. Tem isso no seu celular, Lu? Não, claro que não, só procurar no YouTube. Ah, cara, entendi. Porra. Aí você vai lá, ela falou que vou fazer o carnaval, vou parar, não tem data pra voltar, não. Cara, Anitta também é um grande exemplo de empreendedora, né? Ela já tá com a vida. Financeiramente dela controlada, foi indicada agora uma premiação internacional que foi, acho que, o primeiro artista do Brasil, salvo engano, né? É, só a indicação, isso já valeu pra gente a nossa representatividade dentro da música lá fora. Mas assim, cara, tem a hora. A cara que, de decepção dela foi maneira. Tem hora que, porra, vocês querem falar mal da menina? Quero proteger, porra. Quero proteger a menina. Cara. Não, a menina é top. Mas assim, cara, bom, música é foda. Tem gosto pra tudo e sempre eu vejo o lado bom de cada carreira. Eu vi um negócio do Anderson do Molejo uma vez e eu tava com ele no carro, ele tava fazendo um programa na Rádio Globo que falava de futebol, ele, Pretinho da Serrinha, ou enfim, ele foi no meu carro e o Anderson falou comigo, aí tocou uma música, Eu Quero Tchá, do João Lucas e Marcelo, que também são meus amigos. Quero mandar um abraço pros dois aí. Espero que estejam assistindo. Só se a gente manda o link pra eles, que eu tô falando bem de todo mundo. Depois eu consigo desconto no cachê, né? Então, o que acontece, cara? Aí alguém no carro falou, cara, olha o que faz sucesso. Olha que música faz sucesso. Aí o Anderson virou e falou assim, meu irmão, o Molejo estourou com a música chamada Dança da Vassoura. E tipi-pi-tipi-pi-ti-pau, mas tome cuidado com o cabo da vassoura, que é pior do que cenoura, você pode se dar mal. Meu irmão, compor Eu Quero Tchu, Eu Quero Tchá, tem que ser mais, é mais inteligente do que... É mais difícil do que você pegar uma música com letras românticas e poemas, porque isso aí, cara, foi... Cara, para pra pensar. É difícil você viralizar alguma coisa. Pô, nessa época não tinha internet, não tinha nada não, cara. Então, e só pra você ter uma ideia, tá? Os três maiores sucessos do Brasil lá fora é o Quero Tchu, Eu Quero Tchá, tá? É o Ai Se Eu Te Pego e é a Dança da Vassoura. Tem alguma música romântica que é sucesso lá fora? Dificilmente, né? É louco fazer, mas falar. Você acha que esse lance do sertanejo, por exemplo? Lógico, Tom Jobim, né, cara? Garota de Ipanema, mas é outra época, né? É os franceses que gostam de ouvir. A gente lá na beiradinha da Torre Eiffel, pianinho.
Mas assim, esse lance do sertanejo. Você é engraçadinho hoje. Foi o que começou. Porque, por exemplo, era difícil você relacionar a música ao artista. Então, por exemplo, você ia ver. João, aí tá lá o anúncio da festa de exposição. João Lucas e Marcelo, autor do hit Eu Quero Te, Eu Quero Te. É, eu acho que a partir daí que começou a ter internet e tudo mais, hoje tem muito artista de um hit. E a gente tem que fazer isso. Porque senão você não consegue. É diferente, eu vou anunciar um show do Titãs. Titãs, acabou. Eu vou anunciar um show do Paralamas. Paralamas, acabou. Não precisa ficar identificando. Agora, eu vou anunciar um show de um MC que tem a música tal, estourada. Aí você tem que associar o MC à música. Porque geralmente, cara, tem várias pessoas que estouram um hit. Entendeu? Pô, MC João, se eu não me engano. Olha o gás! Do gás. Olha o gás! Rapaz, acho que aí, depois, se eu salvo engano, eu vou pesquisar pra não falar besteira. Eu levei no Jema, cara, e foi a música do Carnaval. Olha o gás! O cara cantou Olha o Gás 5 vezes, pô. Sem sacanagem. Só tinha isso. Eu tive que anunciar o MC e botei o nome, o com hit Olha o Gás. Olha o Gás. É. Também pega uma música e faz a vida, né? Faz a vida. Mas assim, cara, tem alguns mercados que são mais duradouros, né, cara? O sertanejo, o cara acerta uma música, duas músicas, ele sobrevive bastante tempo, né? Agora... O funk não, né? É porque o funk tem muito, cara. O funk tem muito. O cara lança música todo dia, toda hora. E quem consome o funk é um público jovem que tá chegando agora, que não tem paciência pra ouvir música mais de um minuto. Pô, eu tenho uma filha adolescente de 12 minutos, de 12 anos. Porra, foi feito em 12 minutos. Foi feito em 12 minutos. Foi, pô. É de amor. 12 minutos? Baleia. Duvido, hein? Você é 12 minutos. 12 minutos, baleia. É 6, é 4 minutinhos. Eu posso falar isso com orgulho, pô. Foi feito em 12 minutos. Aqui. Mas, cara, assim, eu vejo como é que ela consome música. É um minuto, dois minutos e, cara, já pulou. E na semana seguinte ela já enjoou da música. Meu afilhado com 18 anos, mesma coisa, e agora ele tá com uma carreira de DJ, ele já não toca a música até o final. É o primeiro refrão. Chegou o primeiro refrão, já muda. Segundo ele, é que a galera não tem paciência mais pra ouvir a música inteira. Pô, você imagina Faroeste Caboclo, cara? Porra. Como é que ia fazer sucesso hoje? E a gente pegou uma fase dessa, Lucas, que a gente tava escolhendo repertório, não sei se você lembra, Baleia. A gente ficava preocupado com o tempo de música. Que fala, cara, 3 minutos o rádio não vai tocar. É. Você lembra disso? Lembro. A gente já tava nos 2 minutos e meio ali. Não toca. É complicado. Às vezes você tinha que editar a música pra rádio. Corta um refrão, tira um pedaço do solo. Introdução. Pô, antigamente tinha introduções lindas de música. Hoje em dia não tem mais introdução, cara, né? Né, Lucas? Você que é especialista nesse assunto. Já vem direto. Já vem direto? Não precisa nem fazer. De introduzir. Não, já vai direto. Gastar nem português, pô. Entendi. Então... Porque antigamente a música começava, ela te levava pra jantar e tal. Depois, sim. Hoje não, hoje acabou esse trem. Na nossa época já os produtores falavam, não, normalmente a música começa pelo refrão. Sim, pô. Verdade. É interessante. Agora eu fico falando, né, a gente fala isso aqui, como é que o mercado vai evoluindo e quem está no meio tem essa preocupação, estudo praticamente que diário, né? E a gente vê a nossa profissão assim, tão desvalorizada, né, cara? A gente está falando de troca de ritmo. A Ludmilla está com um trabalho novo agora também, né? Parece que saiu dessa... Cara, ela não saiu. A gente teve um papo aqui com o Micarelli. Conhece o Micarelli? Conheço. Augusto Micarelli. Conheço. A gente tá trocando sobre ideia das variações do samba e pagode. E ele falou, cara, parece que ela acertou na vibe dela nesse álbum aí. Na verdade, é o seguinte, cara. Isso você parar... Tem outra também, Pagode da Dica. Se você parar pra pensar, cara, a gente tem que pensar em tendência. Por exemplo, quando surgiu os sertanejos... Sertanejo era coisa pra homem. Aí veio Marília Mendonça, Maiara e Maraíza, aí veio Simone e Simária, né? Enfim. Então, cara, pagode sempre foi lugar só dos homens. E aí você, pô, pega a Ludmilla, mulher preta, de favela, que tem a linguagem do samba, sabe cantar, canta bem. Cara, tá voando no mercado de pagode, samba e pagode. Agora vem a Gica, uma lourinha, também de favela, entendeu? Da Rocinha. Voando agora no mercado de pagode. E eu acho que a tendência agora é surgir uma galera de mulher no pagode. Cara, houveram outras, claro. Vamos falar de Alcione, Martinália, tal, tudo mais. Mas, enfim, tô falando dessa nova geração, né? Mas você acha que, assim...
na hora que... Ó, digníssima. Pô, tem intervalo? Aqui. Se tiver intervalo, eu bebo, hein? Aqui. Porque assim... Ele vai estar presente? Vai introduzir o Baleia. Que isso, hein? Chega mais, chega mais, chega mais. Alô, Baleia. Tá no intervalo? Eu tô falando, tá todo mundo ouvindo? Não, não tem intervalo nada, não. É assim mesmo? É esse aqui, cara. Baleia vai entrar no meio da parada mesmo. No meio da parada. É assim que funciona aqui. Entendi. A vibe é essa. Você acha que corre o risco, por exemplo? A gente teve o primeiro sertanejo e veio agora esse moderno. Sim. O samba, o pagode também. Será que o rock faz um movimento desse? Será que cara, então, eu confesso pra você que eu sempre espero uma transição dessa do... Pode, cara. Sim, chega aí, Baleia. Fala de rock, você tem mais autoridade do que é, eu. É um cara de peso. Aí, tampou a câmera. Não, aí, tampou a câmera. É, muito bem. Aí, então, é, deixa aí. Cara de peso. Aí não. Mas não tá pegando ela, não. Pode ficar tranquilo. Ela pega no meio. Tá, né? tá na... Tá difícil. Aí, ó, senta aí, patrão. Hoje tá um papo meio quinta série aqui, né? Cara, sinceridade. Agora sim, estou ladeado dos músicos que eu mais respeito e admiro desse planeta. O cara é bom, cara. Esse é bom. Esse cara ele tocava axé. Aí a galera gritava lá na Bahia. Alô, Balé! Alô, Balé! Foi lá no Rio, né, cara? Três notas. O que aconteceu? Três anos da manhã. Na farmácia. Atravessando a rua. No meio da rua, né, cara? Sério isso, cara? O Fernando, eu acho que você tinha tomado uma. Não é isso não, pô. Eu fui brincar com o Baleia. Tipo, pô, Baleia, você gosta de rock, tá foda. Vamos montar uma banda de axé, que axé tá no auge. Pô, aí... Não, pô, cara, é fácil. É só começar a gritar. Alô, galera. Segura na percussão. Alô, Baleia. Alô, Baleia. Rapaz, ele deu uma crise de riso. Mas assim, ele não parava de rir, não, cara. E toda vez que eu falava, alô, Baleia, ele dava uma crise de riso. E não parava, e não parava. E o alô, Baleia ficou, cara. Ele estava num samba, ele. Né? É. Ele estava na barra esse dia. Foi depois do clipe. Pô. Dividindo um lanche, cara. Samba. É isso aí. Coisa boa. Coisa pesada, né? Você foi pro prêmio Multishow. Aquele dia? Eu tinha um prêmio Multishow pra ir, né? A gente foi gravar o clipe. Foi gravar o clipe. Você foi gravar o clipe, eu fui no prêmio Multishow e a gente foi juntos. Aí depois. Eu fui acompanhar a Dani Russo, se eu não me engano. Nós fomos ver o Alan e Alisson. Fomos, mano. Pink, Elefante Pink. Isso. Elefante Pink. Aí tava o cara do El-Tian também. Tava mesmo. Aí, verdade. Foi a Lenha. Foi a Lenha. Foi a Jamaica, pô. Beto Jamaica tava lá. Não, rapaz. Renatinho da Bahia, isso, que tava lá do El-Tian. Aí surgiu. Alô, é porque a gente saiu dali convencido, cara, que o axé tava no auge, tava mais fácil de vender axé do que rock. Pô, e o Baleia é muito musical, 2014. Né, cara? Pô, o Baleia é muito musical. E o Baleia, pô, cara, dá pra fazer. Dá pra fazer. Nossa, nós quase fomos, cara. A gente chegou a conversar de ir pro sertanejo, cara. Sério, cara? A gente devia ter ido. Pô, era um trio sertanejo. Você tá aí, cara. Eu não vi nenhum trio sertanejo, não sei o trio Parada Dura. A ideia minha, na época, era montar uma banda. Em vez de ser uma dupla... Mas peraí, rapidinho. Uma banda sertaneja. O Pequeno John não era uma banda. Hã? Porque a sua ideia... Não, uma banda sertaneja. Ah, tá, pô. Nada a ver com nada. Era uma banda de pop. Nada a ver com nada. Eu falei, ah, vamos montar uma banda sertaneja. Não, tá. Mas não teve essa porra, não. Teve? Sério, não. Teve. Pô. Não, não chegou a ser. A gente fez sério. Umas duas musiquinhas mas lá. Nós conversamos. A gente fez umas duas músicas e tal. Chegamos a gravar, ué. Depois o Vitor Maia gravou a música. Vitor Maia. Ih, cara, esse cara era talentoso, hein? Era um som, né? Porque... Você conheceu o Vitor Maia? Não. Não. Então vocês eram talentosos. Quem é Vitor Maia? Vitor Maia tá lá em Maringá, tá lá em Goiás. Ó, que coisa boa, hein? Que é, Marmitex 3 por 1 real? Rapaz, pelo amor de Deus. Não tinha... Aí não. Aquele aí... ele é o cara mais rico de Santos Dumont. Já não, já é o cara que é o único cara que tem uma praia em Minas Gerais. É esse menino aí. Ô, meu amigo. É o Na Praia. Alô, Cobus! É uma maneira pra trazer isso. Aqui tem o Deu Praia? Agora é o Na Praia. Na praia. Quadra, quadra de eventos. Pô, que bacana. Vamos lá. O Ponte de Santos Dumont hoje chama Na Praia. Tô dentro. Que dia que nós vem? Aí, ó. Vamos vir com quem? Com o Leonardo Chay Sabiano? E ele é o samba. Cara que... Ou então vamos montar a banda do Baleia. Alô, Baleia! Segura na percussão, vai. O Cobus é o cara que embebeda a gente todas as terças-feiras, né? Vocês. Ele que é o cara dos cara, a minha esposa e minha filha vieram comigo, porque ela tem um amigo em Santos Dumont. Se ela mandar uma mensagem pra mim aqui falando que vai dirigindo, eu vou tampar nessa cachaça aqui, hein? Caraca, se ela estiver me assistindo. O que tem aqui, Cobus? Aqui, segura aí que eu vou dar uma...
peixe. Tô viado que é peixe. Ah, eu vim que só camarão empanado. Eu vim por causa da comida. Eu vim por causa da comida. Falaram, ah, vai ter bebida. Croquete costela. Croquete costela. Aí não, aí. Aí vocês foram demais. Chica. Aproveitar que o Lucas já saiu daqui, a gente pode comer? Como pode, é que é? Tem cara, pausa pro lanche? Igual recreio, escola? Agora é hora do intervalo. Aí, agora é hora do intervalo. Mas o intervalo fica ao vivo? O negócio tá violento mesmo. Esse aqui é o bolinho de croquete? Não, o bolinho de costela. Costela? Quem que a gente tem que agradecer aí, gente? Isso aí deve ser uma permuta, um arroba, né não? Não. Vambora, vamos agradecer. É o próprio, ele é o Cobucci. Qual que é o nome? Cobucci. Bubucinho. Hã? Bubucinho, que é o vulgo apelido dele em Santos do Boa. Muito obrigado, Bubucinho? Cobucci. Cobucinho? Cobucci. Porra, que é isso, cara? Estão... Cobucci, distribuidora e bebedando a gente todas as terças-feiras aqui. Melhor distribuidora da cidade e agora na praia. Já tocou na praia? Tu tocou lá com o Marcelo Guiar? Mas já pedi cerveja lá no Cobucci. Já aí, ó. Tocar na praia, não, mas já sei pedir cerveja lá pra caramba. É um privilégio tocar na praia. Foi bom, hein? Recorde de público lá? Ligeirinho elétrico? Foi antes? Muito bem. Tem que convidar o Fernando pra poder show conhecer aqui, a cara. Praia lá. Fiz muito show aqui em Santos Dumont. Sério? Participação? Participação. Tinha um negócio chamado Fazendinha. Já... Fazendo Alvorada. Já fiz também na... Até que deram um tiro Quadra da Biquinha. Do segurança. Aqui, Pelé Dramático. Pelé Dramático. É sério mesmo? Respeita a minha história, meu pai. Pô. Que fim deu o Pelé Dramático? Aí, pô. Teve fim não, tá aí. Então, deixa eu mandar um alô pro Pelé Dramático aí. Ó, a Digníssima já mandou mensagem aqui, ó. Patrícia Rossi. Grande Fernando. Abraço, meu amigo. Põe anos de amizade aí. Se... Acho que tem muito... Falou que você tá muito comportado. E beijo pro meu amor. Está lindo de cabelo cortado. Muito obrigado. Happy Valentine's Day. Você não repara, tá? Eu reparei, pô. Você falou. Não, ele reparou, só não vai fazer o elogio que sua namorada faz, né, cara? Pô, são elogios diferentes, né, cara? Porra, pô, é assim, muito obrigado. Sei, foi só falar que semana passada ele tava igual o índiozinho do arroz CP. Aí ele achou a piada muito zoeira, né? Aí tirou do lado. Tudo? Eu aí tava metendo um Muttley aqui, o negócio mas aqui. Mas, ó, respeitosamente, vou falar da esposa do Patrícia. Meu amigo. Patrícia é uma ótima e respeitada psicóloga. É uma menina espetacular. Gosto muito da Patrícia. Nós estudamos juntos. E esses aplausos, essa buzina, é pra você, Patrícia. É o você merece, Patrícia. É Patrícia Rossi. A... psicóloga, mas o quê? O que ela é? Advogada? RH, sei lá, porrada de... Não, acima de tudo, ela é... É uma anja, né? Porque ela tá aturando o Lucas, cara. É isso aí. Sei, cara. Tá? Alguma coisa ela vem de você. Eu não sei como. Baleia, você não tem noção do tanto que eu tô chato, bicho. Você não tem noção, cara. Eu também tô, já. Você não tem noção, bicho. Dá um guardanapo desse aí pra mim, pra a testa aqui. Eu tô um sujeito... insuportável. Tá nojinha. Tô. Ficou velho. É. Bom, velho. Mas eu tô velho, mas eu tô com 33 anos, não é a tua idade. Agora, eu vou te falar, eu já fiz algumas entrevistas, tá? Já participei de algumas entrevistas. Mas é que tem as melhores e maiores marcas patrocinando, é essa aqui, tá? Ah, é? É, porque olha só. Cara, eu tô com a Guaraná. Que patrocina a seleção brasileira. Não, cachaça, eu tô com a Cachaça Cabaré, que patrocina os grandes festivais de evento. Eu tô com a Heineken, cara. Heineken, meu irmão. Então, assim, parabéns. Quando eu cheguei aqui, eu já entendi que era um meio de comunicação rico. Que vocês não tinham problema nenhum pra... Muito saúde. É, meu Deus do céu, cara. Tudo. É uma zona. De costela. Costela. Bom, bom pra caralho. Caraca, zona. Eu acabei de botar dentro da... Pra não beber, né, cara? Pode despedir. Fez? Cara, eu botei Guaraná com alguma coisa que tinha aqui, mas água. Vai dar certo. Era água, pô. Água. Mas vai ficar um Guaraná aguado, como se tivesse seis... Aí, pô. Não, não posso beber não, cara. Posso beber não. Porque... Fernando, isso aqui, a regra do podcast é não ter regra. Então, tem comida, tem bebida, tem marca passando que nem patrocina a gente, né, pô? Só o Cobus. Não patrocina? Só o Cobus. Pô, tá doido? Pô, Cobus.
Só com o Bus. Só com o Bus. Melhor distribuidora da cidade, é isso mesmo? Melhor e a maior distribuidora de toda a região. É isso. Eu lembro direitinho que quando o Juiz de Fora não tinha distribuidora para me atender de bebida, ah, Fernando, vai na Cobus em Santos Dumont, que o cara tem tudo. Saiu uma carreta daqui para lá e atendeu um evento para 10 mil pessoas. Ai, tá vendo? E outra só coisa. Com estoque. Não, só com estoque. Detalhe. Consignado, com preço justo. Galera que faz evento, pode ligar pra Cobus, que é consignado e com o melhor preço da região. Ele cobra. Tá? Muito bem. Pronto. Esse... Pronto. E agora é o rei da praia. Aí, ó, você vai fazer um corte. Ai, meu Deus. E sua publicidade agora. Agora, o rei da praia, o rei da praia. Vamos marcar uma roda de samba com Ousa Samba aqui, né? Na praia. Aí, galera, curte pagode aqui ainda? Curte samba. Santos Dumont é a cidade do pagode e do funk. Chamar a galera do Safadiar pra fazer com a gente alguma coisa. Vamos juntar essa turma aí, hein? Safadiar, eu tô colando na praia lá. Bom, como é que chama o menino? Eu vejo ele sempre no seu Instagram. Diguinho. O que? Rode, do Ousa. Rode. Rode. Ele tem três nomes, tá? Ah, é? Agora ele tá solteiro, ele se apresenta pra cada namorada com um nome. Ah, é? Ele tem três Instagram. Nossa. Sério? Não, isso aí eu tô passando a Rode, Diguinho... E aí tem o Ousa Samba que ele usa também pra fazer as coisas dele no privado. Ele tá terrível. O moleque tá voando. Ele? Pô, cara, ele deve tá com... Eu conheci, ele tinha 18, 19. Tá com 22, 23. Pô, não assisti ainda, cara. O show desse cara. Ousa Samba. É, eu só assisto pelo Instagram do Fernando. Muito bom. Muito bom, muito bom. Mas é legal, mas é legal. É legal. Pagode, pagode. Não tem samba em Juiz de Fora, não? Um grupo de samba mesmo? Cara, tem coisa que não dá pra explicar, cara. Por que, que Zeca Pagodinho toca samba e por que Exalta Samba toca pagode? Mas o... Entendeu? Mas o samba, eu gosto do... Chamego do samba, tocava pagode. Pagode. É, que violão de sete, com aquelas coisas, não, é difícil hoje, né? Difícil achar. Não, mas acho, lá a gente fala, tem uns clubes, umas coisas assim, uma galera fechadona que toca. Cavaco, banjo. Matheus Mazei deve saber disso aí. Sabe o que é isso, cara? É a transição, realmente. Mas é muito... O samba raiz, que a gente chama de samba raiz, isso tá muito segmentado, tá muito nichado. Então, assim, o pagode nada é do que músicos que reuniam pra fazer samba. E chamava isso de pagode, né? Mas, cara, é a mesma coisa. Você pega o sertanejo antigo e pega o sertanejo hoje, cara... Ó, já cantaram pedra aqui, Fernando. Temos a revoada de Safadiar. Marcar de trazer o Rod, já falei com ele. Falou que já falou com o Rod. Já tá tudo certo, só falar o dia e a hora. Os eventos deles no Grêmio que tá bombando. O Grêmio tá bombando, ainda mais agora com a chegada do Soares, né? Ou não, eu gosto daqui porque aqui é bem eclético. Tá falando de futebol agora, é isso? Meu croquete até acabou. Que pariu. Que parou. A gente tá falando de quê agora? Agora nós estamos falando de futebol. O Renato Gaúcho tá lá também. Né? Não! Mas o Soares tá sinistro mesmo, né, cara? É. Filho da puta. E o Fluminense ganhou do Vasco. Não, melhor do que ele, só o Cano. Porra, velho. O Vasco jogou pra caralho. Melhor do que o Soares é só o Cano. Que gol foi aquele, hein, Baleia? Cara, Fluminense. Com muito orgulho. Filho da puta, né? Agora, eu tô chateado com o Cano. Tô chateado. Ó, isso aqui é raríssimo, hein? Não, eu tô chateado dois com o Cano. Dois vascaínos. Mas eu tô chateado com o Cano. Chateado. Um raio aqui hoje. Sabe por quê, cara? O Cano poderia ter humilhado o Vasco, sim. Não. Que gol foi aquele? Os dois, né, cara? Difícil de pô. Mas tá bom. Cara, futebol. Mas já pediu o Cano, ele vai pedir desculpa. Tá doido. Do Vasco destruiu o primeiro tempo. Nada se compara ao Arrascaeta. Ah, quem? Nenhum deles. E você, eu acho que você devia defender. Só o Casalberto. É. Aí tem... O cara foi demitido, porra. Aí tem o tal do Gil Vaga aqui no podcast, aqui, cara. O Casalberto foi demitido. Deu um soco na cara. Ele deu soco no cara? Teve uma agressão aí, é. O Casalberto tá com o dirigente do Vasco? Não. Não, ele tomou uma caneta do Arrascaeta num jogo. No jogo comemorativo aí. Do nada, bicho, aquilo viralizou na internet. Ele, cara, é porque ele meteu o pau no Arrascaeta. Mas o Casalberto jogou bola, hein? Jogou pra caralho. Jogou no Fluminense, foi cria nossa. Aí, no jogo comemorativo, Arrascaeta deu um debaixo da perna. Ele, tipo assim... Não, e não queria que ele completasse. Aí foi parecia futebol americano. O cara quase agarrou o pé do Arrascaeta lá e. Ele tava envolvido em algum clube? Porto. Quem? Como assim? O Carlos Alberto? Não, ele tava na Band. Ele tava na Band como comentarista. Tá, não, mas esse negócio do Arrascaeta, o nego ficou falando do. Que ele tinha uma relação com o Vasco, né? Sim. Aí o nego ficou botando pilha, falando que ele tava zoando o cara pra ver que.
coisa do Vasco, assim, aí rolou essa parada. Eita. E o cara ficou... Rolou uma treta violenta lá. É. Puto, o negócio foi lá em dezembro, pô. É. O cara tá puto. O Flamengo perdeu o Mundial agora, ele postou com a tacinha aí. Dele aqui, ó, seus babacas. Falou assim, porra, por causa de uma caneta. Falou pra você chegar mais um pouquinho pra meio da mesa. Baleia, fica pertinho de mim, Baleia, igual era antes. Isso. Aí. Você lembra seis pessoas dentro de um carro, Baleia? Como a gente tava, apertadinho? Não, fica meia lua aí. Tu lembra? Eu lembro. Nós fomos pro Afro-Reg, nós fomos num Ford Ka, não foi? Esse Ford Ka. Esse eu não tava, não. Você não tava? E nós fomos lá no Afro-Reg gravar alguma coisa. Vez. Inclusive, o Afro-Reg vai estar comigo em Santana do Deserto. Ia estar em Eubanque da Câmara, mas o carnaval foi cancelado. E vai estar comigo em Além Paraíba, 2 dias em Tiradentes. Até hoje é eu tô Dada, com eles. Não é? É o Dada. É o Dada. 2 dias. O Wilson Sideral vai fazer segunda lá também. Segunda e terça. O Sideral vai tocar lá domingo, 6 horas da tarde. Tá, legal. Porra, cara. A Rafael metendo assim, aqui. Era pra falar de chavado, o Ale chega pro meio. Eu não, cara. A regra do podcast não tem regra. Aí, aqui em Eubanque, quem mais vinha? O Afro-Reg tava com uma programação boa, não tava? Ah, tinha. Eu só vi um placão ali. É o show da gente intermedia pra lá, né? É, tinha um molejo, tinha um Afro-Reg, tinha a bateria da Escola de Samunião da Ilha, tinha uma menina da cidade lá que é bem bacana, a Joyce. Ah, tinha uma programação Leonardo Freitas Fabiano, tava uma programação bem, bem bacana, bem legal. Foi um caos lá, hein, bicho? Ah, foi, a gente entende, tem que respeitar, né, cara? É, o prefeito lá, o Zé Maria, quero mandar um abraço pra ele e dizer que a gente também tá aqui para o que for preciso, a gente respeita a decisão dele, sabe que foi a melhor decisão, mas a cidade vai recuperar rápido, cara, tem uma boa administração lá, vai ser legal. Você vai fazer o 12 de junho lá, você já sabe? Festa do... A festona que tem o banco. Cara, mas assim, não dá pra falar de evento lá nesse momento, né? Não. Tem que falar lá agora, é só da recuperação mesmo do município e dos afetados foi pela chuva. Um caos, né, bicho? Foi. Você já pensou em pegar alguma vez o ranchão do povo? Esse negócio, já fez? Já fiz. E aí? Ah, cara. Cidade em roça, assim, festa em roça. Eu gosto é muito. Rapaz, eu fiz Eduardo Costa. É diferente? Eu fiz Eduardo Costa no passado ali em Santana do Deserto. Eu quando eu faço show, cara, eu acabo não assistindo, eu fico só por conta de trabalho. E é tudo, é muita coisa que acontece nos bastidores, né, cara? Qualquer dia a gente pode falar de bastidores aqui, vai durar 2 dias. Então, assim. Mas no dia do Eduardo Costa, cara, eu levei um motorista comigo, tomei uma cachaça com ele no camarim. Meu irmão, eu vou te falar, eu assisti o show do início ao fim, cantava tudo. Eu gosto de música música raiz, assim, eu gosto. Tanto de samba eu gosto de raiz, sertanejo eu gosto de raiz, entendeu? Os rock também eu gosto dos anos 80. Então, assim, cara, eu gosto porque, sem comparar com a música de hoje, antigamente tinha um carinho muito grande pra produzir Sim. música, né, cara? O cara tinha que pensar muito, tinha que... Não que hoje não faça isso, mas porque hoje o mercado tá muito rápido e acaba que, né, o menos hoje é mais, né? Então... E a gente ainda pegou, né, Bala? Amplificador, tal, microfone... Eita! Mas aí é rock, né? O rock ainda é meio... Bom pra caralho, né? Tu tava no episódio que ele tomou um choque no meio do palco? Tava. Era na show plateia. Do Fernando? Não, porra. Desliga, porra. Como o carro foi? P10 fez assim. Eu tava assistindo. Como é que foi? Conta aí. Eu liguei o cabeçote. Onde foi isso? Aqui, porra. Vocês vão? Palco do Valtinho. O palco 2. A porra do palco 2. Famoso palco 2. Palco 2. Escuta essa história aí, olha só. O cara falou: vou contratar vocês pra fazer o palco 2. Ah, beleza. Não, porque tem uma lei aqui na cidade que obriga. Entendeu? Tem mesmo. Aí a gente tem que. Obriga o contratante contratar e o artista aceitar. Beleza. Agora onde vai colocar, meu filho? Aí põe lá no palco 2. Irmão, cheguei pra passar o som de tarde. Aí pluguei o P10 no cabeçote, um cabeçote Meteoro Celso Pixinga, que depois até foi meu. Aí eu pluguei o cabo no chão. Na hora que eu peguei com a mão assim, ele fez assim. Grudou. Grudou. Perigosíssimo. E eu tô lá. E os moleques rindo. Perigosíssimo. É, qual é, pô? Cara, e o cabo aqui? E não sai, pô. Você não fala. Aí o Túlio pegou com as duas mãos no cabo assim e puxou. Sorte que ele deu essa, teve essa atitude rápida, não, né, o cabo cara? Não saiu. Aí os caras foram lá embaixo e desligaram. Queimou meus dois pedal. Período, né? Queimou, perdi um crybaby. Três neurônios. Ah, aí fodeu nunca mais. Depois ainda... Parou com isso, Lucas? Parei, pô.
Eu tava no Jam uma vez. Isso é obra da Patrícia? Não, obra minha. Não, ela me ajudou, né? Obra minha. Eu tava no Jam uma vez, aí a gente ficava no terceiro andar e o show era lá embaixo. Estamos descendo a escada, vai começar. Teu aniversário. Sempre, sempre John, faz. Nego do Borel. Nego do Borel. E mais alguém. Tipo, Leonardo e Sabiano, eu lembro. Não era? Era, a gente botou sertanejo, funk e rock, eu lembro. Descendo assim, quando eu passo no segundo andar, tá um bolinho assim. E uma turminha lá, pô. Uma tronca de 2 metros de comprimento. Eu falei, ah, não, bolinho. Aí peguei. Aí eu fui, cara, mas numa vontade. Ah, cara, o bicho vai devagar, que isso aí é rachinho. Já foi, aí devolvi pros caras e continuei. Só que era eu que começava o show, tu lembra? Naquele tecladinho? Ah, isso é. Errei, a primeira nota. Aí tu olha assim, tal, tal, assim. Os cara levavam a sério, bicho. Tô errado ali. Né? Não, aquele vídeo que a gente viu. Uma cara de decepção. Não é possível. A gente viu. Às vezes a gente volta assim, ver as coisas antigas, né? Tipo, aí fica vendo. Eu acho que foi que pediu uma foto de zoeira pra ver. Eu fui procurar. Ah, do dedo. É, do dedo. Aí achei um vídeo do show do Detonautas que a gente fez Detonautas, também. Detonautas, lá no Jam. Ah, no Jam. Legal. Pô, showzaço. É. Foi nós, Detonautas, o Rafael Almeida e o Vitinho. Ah, cantou. O Rafael. Ah, foi esse dia? Foi, cantou o Túlio, o Vitinho e o Rafael. Esse dia foi legal. O Rafael Leitinho? Não, Rafael Almeida, que era da Malhação. Ele é irmão da Tânia Mara, né? Tânia Mara. Ele é irmão da Tânia Mara, que foi casado com Jaime Monjardim, diretor da Globo. Casinha bonita, hein, bicho? Bonita. Porra. Bonita. Fala aí, casinha, depois eu queria que você contasse, Fernanda, a história lá de Búzios, desse menino não aí. Não precisa. Não. Patrícia tá assistindo. Não, não tem problema. Não, depois dessa. Então posso parte, contar? Depois dessa. Não, tudo bem, então. Não, ó, conta. Tudo? Não. Não, que? O cara tá mandando eu contar, pô. Contar o quê, viado? Nós fomos lá. E Vanessa, a Patrícia mandou aqui, ó. Fernando, conta a história de você na Europa. Foi com quem? Anderson Nunes? Foi com o Anderson. Fiz duas turnês. Uma com o Whindersson e outra com o Kevinho. Foram três. E fiz uma com a Dani Russo e com o Mítico. Kevinho é da onda lá? É. Ele... Como é que é o Whindersson? Como assim? Não. O Whindersson? Não, como ele é? Não, aparece... Feio, tatuado, porra. Ó. Mas no dia a dia ali, o trato é bacana? Cara, é um cara... É um cara super... Sociável? Sociável. É um cara do bem pra caramba, pra te falar a verdade. Tá? Gosto muito. E é uns artistas que tá onde tá e merecidamente. Porque é generoso, é gentil com as pessoas, é educado. Ele tem respeito pela profissão. Ele atende todo mundo bem. O sucesso ali não subiu pra cabeça, cara. E assim, são poucos que eu posso falar isso, tá? Eu tive uma convivência boa com ele, né, cara? De shows e tudo mais. Pude acompanhar ele na turnê na Europa e tudo mais. E é um cara que realmente... Eu falo e elogio pra todos. Como é que não tem essa muito história contato aí? Hoje mais, mas é um cara que eu... Mas o sucesso sobe pra cabeça da turma e os caras ficam o quê? Fica escroto, arrogante, babacão? Cara, fica. Mas era um. Ah, era? Tinha nem que ver. A gente era escroto? Se a gente, nossa, a gente estourasse, meu Deus do céu. Como é que seria o Lucas famoso? Ah, nossa. Eu não, eu era de boa, mano. Era, mano. Viaja não. Eu era tranquilão. Não, a gente não sabe, pô. Mas a história de Búzios não agora, é do conto disso. Túlio, o Túlio, eu acho que ninguém ia aguentar. Cara, vou te falar. O Túlio era mais tranquilo. O Tales, que deve estar ouvindo, aquele ali, rapaz, a bateria dele, sem sacanagem. Ele sozinho demorava uma hora pra passar som e o resto da banda em meia hora. É. Ele era cuidadoso. Escuta, chato, né? Chato o Balê. O Balê é perfeccionista. Mas assim... Vários sinônimos. Talentosíssimo. É. O Thales ali era melhor do que o Lucas. Só pra você ter uma ideia, o cara era bom. Eu era o pior, pô. Hã? Eu era o pior. Pô, mas você era irreverência da banda, né, cara? Eu era, eu você, ali. É, você é o cara... Cara, ali todos completavam. O Túlio era o mais bonito. Era. Alô, Túlio. Era? Tá, é mesmo? Boa imagem. Ah, não era não, tinha o Baleia. Baleia era o sex symbol. Baleia, sempre foi. Baleia. Então assim, a banda Baleia era o pequeno era John. Era legal, era um. A gente, eu ficava ali, cara, no meio de campo.
Mas vou voltar pra pergunta do Lux. Por que que a galera... Desculpa, gente, eu tava só interagindo com a pessoa que tá assistindo aqui, me perdoa. Os caras estouram assim e os caras viram o quê? Cara, existe uma frase que eu... Alguns você já conheceu. Que o meu amigo Condzilla, do canal Condzilla, teve uma frase que ele falou comigo. A gente ficou 12 dias juntos e a gente conversava muito todos os dias. Ele foi na turnê comigo na Europa, lá do Kevin, e ele falou assim, ó, Fernando, cuidado com o que Deus te... cuidado com o que você pede a Deus, que ele pode te dar. Isso é uma frase que ficou na minha cabeça, cara. Porque todo mundo quer o sucesso, todo mundo quer a fama. Mas, cara, a fama também tem as suas desvantagens. De privacidade, de momentos, de dinheiro que vem de uma forma muito exagerada e você não está acostumado com aquilo. E se você não tiver uma inteligência emocional para lidar com isso, é perigosíssimo. É perigosíssimo, entendeu? Mas essa parada é a maior verdade, cara. É, você cara. Perde as coisas, bicho. E aí... Aí Deus te dá, e você não sabe o que fazer com isso. Você não sabe o que fazer com isso. E é uma frase que realmente ficou marcante pra mim. E é verdade, a gente não só pede como luta por isso. Aí de repente, porra... Chega. É, uma minha, eu quero fazer sucesso. O cara vai trabalhar, e realizei meu sonho. Agora preciso atender 10 pessoas no camarim. Ah, tô cansado. Agora preciso dar uma entrevista. Ah, não vou não. Agora precisa ter... Então assim, cara, então por que você pediu isso, cara? Pra que você pediu isso? Porque olha só do lado glamouroso. É, só que é o cash. Não, cara, tem dia que às vezes o cara não tá naquele... Não, super compreensivo. Tem dia que o cara tá fazendo 10 shows no final de semana, que o MC faz 2, 3 numa noite, o cara tá morto de cansaço, tudo bem. Mas é o trabalho do cara. É igual você vai de saco cheio trabalhar também. Pô, cara, isso é normal, não é todo dia que... Concordo, vale. É, não é todo dia que a gente acorda bem, não é todo dia que a gente tá bem. Mas, pô, você precisa... Um médico, se não acordar bem, eu não vou lá fazer cirurgia. O cara precisa fazer cirurgia pra você salvar a vida, pô. Entendeu? Só abrir um parênteses do Condzilla aí, que ele tava falando, cara, a série dele é maneira, hein? Sintonia. É. A Top. Dani Russo, uma artista minha, fez já as duas. O cara que é empresário lá é daqui de Santos Dumont. Quer dizer, nasceu aqui, mas mora em São Paulo. Marcelo, empresário do MC lá, ó. Qual? O empresário dele nas últimas duas temporadas. Do Dom. Do Dom. Ah, do Dom? É, ai, chama gente. Marcelo Dias, daqui de Santos Dumont. É mesmo? É, pô, primo do amigão Saulo. É engraçado, é porque, assim, lá na Condzilla, ela é uma produtora, né? E uma empresa que empresaria artista. Mas todos os artistas, por exemplo, eu tinha a Dani Russo lá. E eu era empresário da Dani, mas ela tava lá. Então, assim, é legal saber que tem gente daqui conectado lá também. É, o cara... Não, o cara faz a série, né? Ele é um empresário na série. Ah, na série. Ele é empresário do... Ele é ator, né? Ele é empresário do Dom na série. Ah, ele é um... então ele é um ator daqui de Santos Dumont. Um ator da série. Isso, daqui de Santos Dumont. Ah, quer dizer, nasceu aqui, mas... Eu achei que ele era empresário do artista aqui. Não. Top. Aí eu lembro do Condzilla. Você vai lembrar também. Os primórdios das internets. Nossa Senhora. Que aí ele postava, eu lembro, postava um porrada de vídeo, você já via, aí já entrava aquela logo, né, do Condzilla, e era só tosqueira, cara. Passava muito no Não Salvo, né, daquele sitezinho de comédia, direto o script do Condzilla, que esse funk vacaiado, foda, uma zoeira, e de repente... E o cara acertou. Não, o cara foi crescendo, né? Maior canal de música da América Latina. Aí depois foi produzindo coisas... É, cara, ele... Mas no começo era só zoeira, cara. Eu lembro de MC... Tinha que era um negócio de sapo também. Mas não era um sapão, não. Era outra coisa. Porque, na verdade... na verdade, baleia... Cara, falecido sapão. Era muita zoeira, cara. Morreu. Na verdade, baleia, o que acontece é o seguinte, cara. A gente veio... A galera do pop, do rock, veio de grandes produções. Porque tinha mercado fonográfico, tinha gravador envolvido e tinha dinheiro envolvido. O funk veio da favela e o primeiro clipe que o Conde produziu foi de celular e foi do Guimê. Então, cara, era um recurso diferente, era forma não, diferente. Sim, e a galera realmente zoava. Agora, cara, imagina, hoje o cara é o maior canal de música da América Latina. É o maior. Entendeu? O cara hoje é palestrante. Ele criou uma frase, a favela venceu, que é usada por Neil Hamilton, né? Piloto de Fórmula 1. E é um nicho hoje, é o ciclo de amizade do cara hoje. Então, assim, ele é um grande representante hoje do nosso país. E era tipo assim, igual teve muitos caras que ele, igual o MC Guimê, uma galera que era. Pode pegar no que era também. Bem feito, sacou? Bem feito assim, né? Não que era bem feito, mas que era less sério. Era pra falar de Big mas Brother. Mas que rolava? Pois é. Ele lançava, era muita gente. Ele cara. Tomou uma mijada no cara dia lá. Todo dia o cara me metia um clipezinho novo. Ah, o cara reclamou por causa do cheiro de cigarro.
Não foi? Eu não sei. Eu vi assim, quando você vê, você tá passando no Twitter, você parece choquei. Aí você vê lá, urgente. É, cara, é um canal que cresceu, né? Diz que é da Preta Gil. É? Eu não sei. Dá mais gente. A gente já teve dois ex-Big Brothers aqui, né? Como é que chama o nome da produtora? Tem a Maide, Maide é uma produtora. Dois ex-Big Brothers já passaram por aqui. Passaram por aqui onde? Aqui na mesa. Ah, gente, tô comendo, hein? Obrigado, meu irmão. O Bruno? Que Bruno? O Bruno da Maria Chica Biju. Bruno, que teve uma treta com o alemão no Big Brother 7. O podcast dele foi top. Ainda era BWcast, né? Cara, lição de vida. O cara perdeu tudo, cara. Depois do Big Brother, os negócios lá. E... Mas ele ganhou alguma coisa? Ele não chegou a... chegou a ganhar. Ele contou música, a história dele, hein? Tentou fazer uma carreira de música? Foi no Faustão. Cantor, é, cara manda pra caramba. E aí, cara, subiu, né? E foi investindo naquilo e não deu retorno. A história dele foi maneira pra caralho. O cara chegou. O João se deu bem. É, o João tá. Milionário. O João era professor. É que teve um problema lá com o Rodolfo. Isso. Por causa do cabelo, não é isso? É. O Fiuk. O Fiuk começou a chorar também. Não, cara. Acho que não, o... acho que foi isso aí do cabelo. É. Foi do cabelo, do Rodolfo. Acho que foi uma polêmica. Foi do Big Brother, inclusive. Foi longe. Não, o João achei que eu achei que o João ia chegar na final, cara. Cara, eu vou te falar. O João é um cara que eu tava torcendo. Porque ele realmente é um cara centrado, é um cara inteligente. Tem uma fala bem consistente, defende a bandeira dele com muita sobriedade, com muita inteligência. Ele ainda é professor em Santos Dumont? Não. Tá no programa do GNT, tá pra falar. Tá, muito show. Foi embora. É porque ele realmente... Ele tava aqui lançando um livro. Ah, que bacana, que bacana. E vocês aqui tinham uma relação com ele, próximo? Alguém que já deu aula? Os pais, né, são próximos nossos, amigo nosso. O pai dele foi ex-vereador aqui. Já veio no podcast, né? Eu nunca tinha visto. Luiz Papa, é. Eu conheci estudei o irmão. Cara, eu lembro do João pequenininho. O cara de Kombi. É, o Kombi, o irmão dele. O cara tem uma cabeça igual uma Kombi, assim. Cara de Kombi. É, tu já foi nas festas na casa do Thiago? Não sei, cara. Na época do rock lá. Quem que é o cara de Kombi? Não lembro. Quem que é o cara de Kombi? Não, era maneiro. Eu vou te mostrar o cara de Kombi. Era maneiro. Você assiste Big Brother? Cara, assisto. Pô. Na verdade, eu não tenho mais assistido muito pela televisão, né? Eu acompanho as notícias pela internet. Mas, cara, tem um resumo de tudo, aí tem um vídeo polêmico que a gente vai ali e... Mas na pandemia, cara, eu... Era febre, foi estouro de audiência. Foi, falaram que essa edição agora, 2023, foi a pior de todas, cara. De todos os tempos. Pior de todos os tempos. Tá caindo a audiência. Do ano passado também já não foi tão boa. É porque a galera criou muito expectativa do que teve na pandemia. 21 foi muito alto, cara. É, o corte da pandemia, cara, só tinha aquilo pra fazer. Cara, aquilo a gente vai ficar... Você tá dentro de casa. Você quer vigiar a vida do vizinho, pô. É o sarrafo lá em cima. É isso aí. O sarrafo ficou lá em cima e depois agora pra substituir. Foi do João, do Fiuk. Foi. Cara, como é que você explica? Saiu a Juliette, né? Esse que saiu a Juliette campeão, esse foi o melhor de todos. Como é que você explica? Ah, não. Teve dois. Os dois da pandemia, né? É, porque o outro teve na metade. É que teve o do Priol e do Babu, que foi também muito polêmico, né? Que foi legal pra caramba. Foi muito bom. E depois veio o da Juliette, que também foi muito bom. Mas é o do Projota, da Manu Gavassi? Do Projota é o Não, da Manu Gavassi, que é o do... É o 20, que é o do... Pô, Baleia. Pô. Tu podia montar um canal de Big Brother. Chico Barnes. Sabe tudo de Big Brother. Você assiste, mano? Fez cadastro mesmo? Que cadastro de quê? Do Big Brother. Como é que foi seu vídeo? Nada. Já pensou? Cara, você não tem... Como é que foi seu vídeo? Alô, meu nome aqui é Baleia. Alô, meu nome é Baleia. Todo dia? Não, todo dia não. Pô. Mas é legal. Aqui, é um preconceito bobo. Eu não assisto Big Brother. Eu não assisto. Não, cara, eu acho maneiro, é legal. Mas esse negócio. Cara, é o macho maneiro. Eu acho legal. E mesmo porque, cara, dali sai muita coisa que dá pra você aprender no dia a dia. Agora, tem umas coisas ali que é muito, muito absurda, né, cara? É, tem umas coisas que tá. Igual o que você falou no início da conversa aqui. Tem umas coisas de mimimi ali que. Tem que passar por cima. Os caras já vão com essa internet. É internet, não é internet, né? Nem os caras lá, é internet. Essa é igual da Carol Conká lá, pô. Foda, né? A mulher é bem. A irmã do Nego Mineiro. Tá, muito na. É. O próprio Projota. Tanto é que esse ano foi difícil trazer. Foi difícil trazer artista do topo. Ninguém quer. Você não quer, não. Meu cara, o que o Thiago Abravanel... O Thiago que é seu irmão, Baleia. O Thiago Abravanel, ou se não é irmão, foram separados da maternidade. Ô, cara,
O que, que o Thiago Bravarel fazia lá? Sai fora, Rafael. O Rafael tá falando que eu vou na próxima edição. O cara é neto do Silvio Santos, porra. Não, com a carreira consolidada, tudo certo. Não, e foi embora, né? Pediu pra sair. Cansei de brincar, vou embora pra casa. Ele pediu pra sair? Pediu pra sair. Ele pediu pra sair, foi o único. Apertou o botão e foi embora. Foi embora, tchau. Ele vende uns pijama maneiro, tu já viu? Não, aquelas roupas maneiras. É uma marca de pijama do caralho. Só que é caro pra caralho. É lógico. Mas você dorme de pijama? Você gosta de pijama? Ah, eu durmo, cara. Por que você não dorme, não? Eu durmo de blusa velha de propaganda de show. Passou o show, boto pra dormir. Papá tudo? É. Blusa do papá. E aí, as mais rasgadas são as melhores. As camisas grandes, assim. É. Mas aí você arruma mulher, não tem que pôr um pijama, pô. Senão fica muito feio, né? Pois é, eu tô falando, a Patrícia assistindo. Patrícia, parabéns, você fez o bem pra humanidade. Você tá falando de farrapo, você tá falando de farrapo aí, Baleia. Hoje é um cara... De sarrapo, como é? Sarrapo? Fã de sarrapo. Sarrapo com a Patrícia lá em cima também. É, intelectual, outros países. Ali, meu irmão, se ele dormir de pijama de seda, ele fede. O Lucas cortava o cabelo na época, igual ele corta hoje. Cortava? Não, tomava banho? Obrigado, Baleia, vai tomar merda. Obrigado, Baleia. Tomava banho? Ele ia ter meio estilosão com o cabelo dele. É. Ele tava com cabelo de azul, seu. Pintava de azul, de amarelo. Peguei essa fase. Chegou com cabelo azulzinho. Época do show do Jota lá. Agora tem que virar adulto. E em Barra do Piraí, nós fomos lá pro show do Belo. O seu irmão tinha feito uma pizza pro Belo aqui. Rapaz, não vou parar lá. Muito bom, né? Não lembro de sair o Belo. Tá do Omelete, cara. É. Passou no Pachecão, foi, tava bombadão. Vai sair o Túlio lá de dentro, assim. Minha mãe também. Aí, pronto. Vamos comer o Omelete. Aí rolou um papo. Não, o Túlio conversava mesmo, direto com ele. Conversava, bicho. Ele chegou a falar de gravar Rock Amor e Canção. Gravar a música, tá. É, nós fomos lá parar em Barra do Piraí. Cara, eu tenho que ir lá em Barra do Piraí. Vambora, entra aí, vambora. Fomos lá em Barra do Piraí. É, nessa eu pulei fora. Eu fui. Tu lembra? Ó, tinha outro rolê aleatório, cara. Não, mas eu não vou. Aí, me disse que é um showzaço, né? Do Belo? Cara, é um fenômeno do pagode. Esse cara é muito bom. É, o cara abre a boca e é hit, né, cara? É hit. E ele falou de gravar a nossa música. Ah, não vamos gravar. Não, nós estamos lançando ela agora. Quem sabe tá certo. Tudo. A gente é uns bunda rachado, cara. Oh, mas a música é foda, cara. Se a gente falar agora das coisas que a gente já passou e o quanto que a gente já bateu na trave de bobeira, de não... Escolha errada, né? Escolha errada, de não aceitar... Mas o quê? Ego? O que que é? Não, cara. Era maturidade, sei lá o que a gente era. Tava no Rio de Janeiro com o Otávio, a gente morando no Rio, chegando no Rio... Essas histórias são as melhores. Não, cara. Quem é o Otávio? Quem é o Otávio, pra quem não sabe? O Otávio era um empresário nosso. A gente cansa. Que investia? O Otávio sai. Ele investia dinheiro, cara. Tomou dinheiro. Gente finíssimo, cara. Era doido. Eu sei disso, porra. Eu sei disso. Aí a gente no Rio, chegando no Rio com um CDzinho, só. Não era o Otávio do privilégio, não. Não, um outro Otávio, Otávio Sá. Ligaram pra ele, bicho, a Cris Campos, ó. Vai começar um programa tal, o André Marques vai apresentar, Superstar, nós estamos precisando de banda, vocês querem entrar? Entrar em reality show de música, caralho? Estão lançando CD aqui agora, cara, CD da Sony. Cara, o que a gente fez? Na hora que a gente ficou sabendo. E na época o reality show aí bombava, era... né, cara? Saiu foi muita... o único Superstar, saiu a Malta, saiu a James, sim, Suricato. E nós... Foi o que estourou. Aí a gente olhou, né? A gente foi procurar saber, pô, o que que é Superstar? Aí eu lembro direitinho, eu peguei o celular, fui lá no YouTube, aí tinha Israel, se não me engano, era um formato de Israel, um negócio assim. A gente viu como é que era o formato, né, que era um negócio que era a telazinha, aí a tela subia e tal, não sei o quê. Aí a gente ficou nessa aí, pô, e aí? Pô, e se a gente for? E não subir? Pô, e... Aí Viagra? E aí, o que que foi? Aí a gente tá uns moleques desses. A gente já não... É show de música. Quem que saiu do The Voice? É, ninguém. Quem que saiu do fã? É, ninguém. Então vamos entrar nessa porra. Cara, The Voice é o Luci Alves, cara. Com menos uns três aninhos. Ah, tá sanfona? É, pô. Atriz agora, protagonista da novela da Globo, pô. Na época. The Voice, Dona Marcília, a outra menininha que tocou. Não, que bem, mas na época a gente. Pô, Sandomonense. Nós não quisemos. Foi muita sacanagem com a Dona Marcília, né, cara? Aí depois a gente tentou entrar e. Mas entrou o Pagandion. Ah, o Pagandion, né? Que é isso? Porra, nós fomos em Belo Horizonte, nós gravamos. Você lembra? Lembro, eu fui com vocês. Mas ali era o. É. De BH saiu. Que era? O Trip lá, não é? O Rafael tá lembrando aqui, Lucas e Orelha. Lucas e Orelha. Saiu Lucas também. E Orelha, saiu também.
Nós não. Vamos não. Cara, assim, é... Eu tô falando, nada é garantido nada, se tivesse dado certo ou não. Mas na verdade, cara... Mas é legal. Mas na verdade, cara, a oportunidade passa. A gente tem que agarrar. Eu falei isso aqui no início, no meio da entrevista, talvez. Que eu, meu pai que fala. É, eu acredito em tudo, cara. Desde que me prove ao contrário, eu acredito em tudo. Acredito em tudo. Já fui parar na Bahia, cara. Que me prometeram um monte de coisa. Cheguei lá, fiquei lá uma semana. Fui de carro, né? Quando tinha condições de avião, não tinha nada. Fui de carro, cheguei lá, rapaz, eu ficava todo burro. Falei, pai, ó, agora eu acertei. Porque meu pai e minha mãe não acreditavam, né? Pô, vou ver de música, agora acertei. Rapaz, acertei. Acertei um prejuízo, um monte de coisa. Mas, cara, é, mas eu tinha que pagar pra ver, né, irmão? Eu tinha que pagar pra ver, eu tinha que ir lá. Não é? Você tem algum arrependimento? Você tem algum arrependimento de algo assim, falar assim, porra, se eu tivesse ido, tinha rolado. Cara, e depois algo decolou. Não. Oportunidade, não, assim, que você perdeu, assim, você não, falou, porra. Não tem arrependimento, não, porque eu volto a dizer, cara, eu acredito em tudo. Eu acredito em tudo. Eu acho, eu tenho até uma, eu sou um cara cheio de frases, né? Eu acho que frustrado é quem desejou o impossível e lamenta de não ter feito o possível. Então eu faço o possível pra tudo, cara. Entendeu? Se não deu certo, é porque não faltou esforço nem vontade. Então por isso que não tem arrependimento de nada. Era disposição, bicho. Nós chegávamos, Fernando, vamos fazer, vamos. Era assim. E é com dinheiro ou sem dinheiro, é do jeito que tinha. Era disposição. Entendeu? E vambora. E a gente ia pros perrengues junto, né? Muito perrengue. Que doideira. Essa de Búzios, ele foi lá comigo, pô. Como é que eu não vou acreditar? O cara mandou uma foto pra mim numa mansão em Búzios com a vista de Búzios inteira. Aí, de repente, me manda um outro vídeo com um piano de caudas longo, pô, tô ligado. Eu falei, cara, tô passando na sua casa. Eu falei, pô, é sério, cara? Tá, fui. Cheguei lá, rapaz, eu comecei a olhar. Aí eu já tava mais espertinho. Comecei a olhar as coisas com os outros olhos. Eu chamei na avó, falei assim, ô Lucas... Tá muito fácil, cara. Valeu! Falou que era. Não. Ô, Lucas, tá muito fácil, Lucas. Aí ele. Tá com coisa errada, né? Se eu tivesse com a tua idade, eu vinha. Se tivesse começando, eu vinha. Porra, já tava com guerra, mano. Eu só ouvi essa parte. Depois não, ele, mais. Aí ele perguntou: o que você acha? Eu falei: cara, olha só. Você tem nada a perder. Pô, eu sou casado, tenho um filho, minhas coisas aqui estão dando certo. Pô, irmão, você é 10 anos mais novo do que eu. Se eu tivesse sua idade, eu vinha. Pô, mas eu achei que ele ia sozinho. Levou irmão, levou cunhado, ele levou todo mundo pra lá mesmo. O carro foi, eu peguei o carro do meu avô. Foi. Ô, avô, me empresta o carro? Empresta. Ficou 6 meses. Meu carro, pô, só chegando muda. Ô bicho, passei perrengue ali, viu? Búzios. Por isso que eu. Não, acho que a última vez. Não foi um perrengue chique, né? Nenhum, né? Ei? Fiz uns 3 eventos. Chegou a fazer? Porque eu lembro que teve uma vez que você foi fazer e acabou a luz. Não, teve um momento que foi interditado, pô. Gleison Túlio caiu um temporal, mas eu fiz um evento na segunda-feira. os argentinos. A banda chamava Rabuja. Tipo Marcelo Guerra e banda, assim. E o Porto da Barra. Que início. Nossa, não. Você tava bem. Neguinho jantando e sertanejo. Tá no mesmo lugar? Eu nunca mais consegui fazer nada. Foi o único evento. Mas, porra, primeiro evento que nós fizemos lá, sei lá, pô, gastei 1.500 conto, deu 15. Olha, sei lá. É hoje. É, beleza. Só. Aí os 15 virou aí nada. O condomínio já veio. Aí toda assim, semana 1.500, não veio nada. 1.500, acabou. 10 eventos, acabou. 10 eventos, você quebra. Aí fui fazer o Réveillon com o Marcelo Garcia. Uhum. Não tinha bebida. Nós fomos, cara. O Thales foi em Cabo Frio e fez uma puta de uma compra, né? Mas por que não tinha bebida? Porque quem não tava lá? Cobuce. Tá vendo? Cobuce. Franquia em Cabo Frio e Búzios, tá? Uma vez ele virou pra mim. Lá no Pacheco. Vai na roda do Fernando. Aí tu virou pra mim e falou assim: pô, tu é meio desanimado, viado. Tu é muito, sei lá, parece que tá cansado. É por causa disso. Tem 15 anos nesse vídeo. Você tá louco, não quero mais não. Não quero nem dinheiro, nem. Não. Cara, não, peraí. Só pra eu me entender, o Réveillon foi sem bebida? Não. Aí nós arrumamos um cara lá na frente, tipo, porra.
Tipo o Kobut, só que pequenininho. Entendi. Deu uma portinha assim. Você comprou tudo, cara? Não, peguei e consegui nada. Devolvi. Pô, mas não vendeu nada, bicho. Não vendeu. Não vendeu? Nada. Ah, não foi ninguém, pô. Eu pus um cara fazendo malabarismo com garrafa na porta. Não foi. Caralho. Bicho. Não, mas agora falando depois dos perrengues. Mas o que você acha que rolou nisso aí? O quê? Por que não deu certo, Renato? Qual que era a parada? Aonde? Lá? Aí eu gosto de Búzios. Búzios? É, outra mulher? Não tinha gente. Que isso, viado? Não. Tá louco? Porque não dava, bicho. Mas não dava. Não dava. Se eu tivesse ido pra lá, por exemplo, feito uma pizzaria italiana, né? Beleza. Nós fomos pra fazer pro tempo. Era um ambiente. Fazer o quê? Música ao vivo? Porra, isso, isso. Não tinha o que vender, cara. Eu cheguei lá, a moça que era minha sócia. Tinha que comer, mas não tinha o que vender. E bebia. É. O sócio, que era o cara do. Eu tinha que catar ele na rua e levar ele pro hotel. O cara, 4 dias sem tomar banho, com garrafa de vinho enrolado em. Igual americano, você tá. Ô, fulano, pelo amor de Deus, bicho. Entra pro carro, eu levava e a gente levava pro hotel. Não dava. Não tinha dinheiro. Não. Aí a pessoa que. Mas me chamou, ambiente não rolava. Aí eu comecei a fazer jazz. Melhorou um pouco. Melhorou. Neguinho, por exemplo, 30 pau de couvert. Entrava, às vezes, uma família de 20, pagava o couvert só pra ver. E ia embora. Aí a banda ganhava, pelo menos. Eu não ganhava nada, mas... Foi muito mal feito, né, cara? Entendi. Não dava, não tinha a menor condição. Não, mas daria se você tivesse essa ideia hoje. Sim, mas você quando falou. Eu cheguei lá, por Porque exemplo... Você não... Eu ia, vamos lá, eu cheguei lá, a pessoa me vendeu... Você viu, cara, meu irmão, quando eu cheguei lá, sem sacanagem, eu falei, ô Lucas. Então você foi. Que eu fui, cara. Eu tô te falando que eu acredito em tudo, cara. Eu fui, pô. Meu irmão, não tem essa. Enquanto não me prove o contrário, é tudo verdade, cara. Eu acho que nós fomos duas vezes. Uma de caminhonete e uma na Vera Cruz. Sim, eu acreditei duas vezes. Isso aí. Aí você ainda me falou assim, não, liguei pro Pita, porque eu acho que o Pita ficava muito... Pita tem uma casa em Búzios, tem. Aí ele falou que o lugar era do caralho e tal, uh-huh. Mas era muito elite, né? O negócio não era... Mas aí eu fui, em, eu e o Thales, em 20 dias, a gente tava numa mesa no Silk, com os donos da parada, um besão, assim, comendo comida japonesa, e eu sou promotor de evento. Aí quem que você fala? Não sei, o que você quiser. Quem que você quer que traz? Eu ligava pra você. Fernando, o cara tá querendo fazer tal coisa. Tem. Então tá. Cara, eu entrei. Sim. Eram os caras do Silk, do Buda Beat. Sim. Do... Até da era Love na época, que a Privilégio tinha morrido. Nós entramos no meio, só que eu não tive pique. A Fishbone ela é de lá também, né? É lá. O cara da Fishbone queria fazer o Fala Mansa. Sim. Liguei. Foi. Só que eu não tive pique. Porque lá é o seguinte, eu fui passar o Natal na casa do cara, que era dono da Parmalat. Ele veio pra Búzios, na Praia da Ferradura, João Fernandes. O cara veio pra Búzios tirar férias, engravidou a donzela. Que morava na casa. Ô, oh, gente, olha lá o que vocês estão falando aí. O cara pra correr. Tá surgindo. E ficou com a casa. Não, a Mariana. Vão passar Natal lá na casa da... Esqueci o nome da mulher. Meu irmão, a casa chamava Vila Romana. Tinha umas estátuas romanas. Piscina de vidro. A mulher não tinha grana pra pagar a luz. Peguei na ceia, que cadê? Não, tem que comprar. Eu que comprei o peru. Um talher verde, um outro azul. Não, não dá. Talher daqueles de... Não dá. Não, essa mercado? Vida aqui não é pra mim, não. Que isso, Lu? Meu sócio, o cara que trabalhava lá comigo, eles não vão ver essa porra se for. Ele trabalhava na prefeitura todo... Tu não sabe. Ah, se vê também? Eu tô falando mentira. Todo dia, long neckzinha, combo de vodka de 800 pau. Eu tive que pagar um. Meu Deus do céu, cara. Um dos caras do. Tinha um cara. A mulher de um dos caras do Roupa Nova nessa festa com a gente. Lá no é do Paulinho. O Paulinho também tinha casa ou negócio em Búzios. Nós estamos lá e tal, não sei o quê. E cada. Tô vendo o combo chegando. E a maquininha passando. O combo chegando. Quando vê, chegou a maquininha pra mim. Chegou na sua vez. Eu e o Thales, cartãozinho da caixa de débito. Azulzinho? 800 prata, bicho.
Aí, porra, sócio meu lá, nego que trabalhava comigo, nessa aí. E festa, e noitada, e foto, Instagram maravilhoso. Meu irmão, quando eu fui na casa do cara, com todo o respeito, eu nunca vi uma imundice igual aquela, não. Que isso, cara? Meu irmão, cada pernilongo do tamanho do baleia, assim, um ventilador. Ele foi super gentil comigo, me ofereceu pra dormir lá, porque nós fomos expulsos. Ô, velho, que história horrorosa. Nós fomos expulsos do hotel. Eu e o Tário. Não, na verdade eu. Expulso? Nós alugamos um quarto num hotel desativado. Que um hotel, isso, cara? O cara fechou um hotel. Aí ele alugou o quarto mensal. Ah. Ficava o Thales e a Amanda embaixo e eu em cima. Minha irmã chegou pra trabalhar no Réveillon. O cara, não, ele era gente. Não, aluguei quarto pra três. Era japonês, sei lá. Que fala assim. Não, aluguei quarto pra três. Se for ficar mais um, tem que pagar mais. Eu falei, não vou pagar. Aí fui dormir na cozinha do restaurante. Pelo menos tinha um ar-condicionado portátil. Nós esticamos um colchãozinho, asinho condicionado. Bicho, na hora que eu olhei pro lado, a janela não tinha vidro, mas cada gambá. Que isso. Falei, ô Duda, não vou ficar aqui não. Não, vamos lá pra casa, irmão. Ah, tranquilo, limpinho. Dá pra ficar nós dois. Bicho. Tinha gato morto, cara. Eu juro pra você. Filhotinho de gato morto na casa do cara. Eita. A vida lá é desse jeito. Que doideira, cara. Então, assim, você ganha dinheiro? Ganha. Mas pra quem vai ali ver só a frente da cidade, é maravilhoso. Na hora que tu começa a andar ali... Os bastidores, né, cara? De muito baixa carreira. Tu vê de tudo. Aí eu não aguentei. Eu falei, não vou ficar aqui. Aí vem embora. Aí, de um dia pro outro. Largamos o bar lá. Então você dá algo com os caras lá e... Lá por fora. Eu e o Thales, a gente tava deitado, porque assim, quando eu fui morar mas na casa... Mas vocês tinham alguma coisa, algum papel, papelada, porra alguma nenhuma, coisa? Porra nenhuma, bicho, de boca mesmo? Fui. Caralho. Acordo de cavaleiro. Aí eu tava... Como é que tinha sócio, cara? É porque ela que era a dona. E tu eu tava cheguei, lá... Eu cheguei lá... empregado dos outros. Não, agora você entendeu. Cheguei lá em Gênia, poxa, eu e o Thales... Quem manda aqui é nós. Quanto é que é o aluguel? 4 pau e tanto. E condomínio, mais 3. Tá bom, vou ver o que dá pra fazer. Caraca. Ela ia fechar, só tomando ferro. Aí nós fomos morar na casa do pessoal que eu te falei. Uhum. E assim, ó, vocês ficam aí. Porque lá é assim também. Ah, vem morar aqui em casa. Ah, tá. Vocês ficam aí. Esse quarto aqui, quartinho espetacular, caminho, ar-condicionado, banheiro. Tá. Vocês vão fazer o seguinte. Vocês moram aqui, mas vocês pagam a conta de luz. Beleza. 2 pau de luz. Não, uns 1000. Depois que eu vim embora, ainda continuei pagando conta de luz, mas 2 meses. Aí, bicho, nós estamos lá um dia deitado assim, cara. Olhei pra cara do Thales, o Thales olhou pra minha cara, 6 horas da tarde. Bora. Então, né? Então, vamos. Já deu. Aí eu ainda voltei lá depois com o Luzimar, porque eu tinha 2 propostas pra fazer carnaval. Uma na Rua das Pedras, cara que tinha um restaurante, assim, queria fechar o restaurante, desmontar tudo e fazer uns carnaval. E o outro na Praia da Ferradura. Era tipo o Silk, só que pequenininho. Sim. Aí eu fui, olhei, ainda... Deixa eu pensar. Ainda tinha uma... Aquela que eu te falei. Sim. Do remédio. Sim. Essa moça, ela tava com uma proposta de uma senhora lá que tava indo embora pra Europa. E tinha uma casa de luxo. 13 quartos. Falou, eu vou, vocês vão ficar com a casa tomando conta e transforma num hostel, num hotel. Então tinha uma porrada de coisa. Só é. Se o cara tiver com... Cara, a verdade é o seguinte, todo lugar tem oportunidade, né? Mas tem os problemas que só quem vive sabe, né, cara? Você tá fora do teu lugar, é muito difícil. É muito difícil. Você tem que começar a vida nova. Começar de novo, né? Tem que provar todos os dias que você tem condições de fazer. É complicadíssimo. É muito difícil. Conheci um francês lá, chamava Jean-Claude. Vanda? É, o Jean-Claude. Ele tinha dado um AVC e tava lá. Continuava fumando maconha, mas tinha dado um puto no AVC e ficava lá, mas o baseado continuava. Ele era de Salvador, ele tinha uma casa de show em Salvador muito tempo atrás, que era uma casa clássica de rock, que lançou a Pitty. Em Salvador? Em Salvador. Pô, aqui, tinha um cenário de rock ali no underground. Esse negócio de casa de show, aqui em São Paulo eu sinto falta de casa de show. Assim.
Sem você ser. Sem você ter que. Igual, por exemplo, o Safadiário tem que locar, né? Então é uma coisa de evento deles próprios, pra locar o lugar. Na casa de show mesmo, que você vai ter aquela programação. Mas o Fernando tava falando com a gente, não tá funcionando mais. Né? É, cara, não tá mais naquela mesma pegada de antigamente. É, eu acho que tá meio. A galera quer ambiente aberto, quer ambiente com conexão à natureza, quer uma coisa mais cedo. Às vezes é o que eu sinto, isso, entendeu? Né? Às vezes tem que ser. Igual é tem um pessoal da. Você tá falando do. O evento do Ousação que eu faço, pessoal, você usa ali, dia ó. E é de dia. Pessoal ali. É isso aí. Faz a hora. Ousadia eu faço na área externa da Avalon. Já fiz área no, boa, hein, é, cara? Já fiz no Green Hill também. E é uma label que tá crescendo a cada dia, porque justamente por causa disso, com essa. Por exemplo, vou fazer o festival de rock e vai ser cedo também, vai começar às 18 horas. Você teve uma pegada também do negócio do Garden, não teve? Oi? Você também teve uma casa Garden. Sim, a gente arrendou pra fazer justamente essa vibe. Jardim, alguma coisa assim. É, uma coisa assim, foi no Salvaterra. Porém, veio a pandemia. O que é aquilo? Não, era um restaurante com música ao vivo, mas com essa pegada de área externa e tal. Mas tinha uns rave lá, não tinha? Não, não, não. Esse não. Não, você tá falando do Green Hill, do hotel Green que tinha. Hill, é. Mas lá acabou que veio a pandemia, e a pandemia não dá para segurar muita coisa. Entendeu? É. Ali no Green Hill, é aquele ali perto do Parque da Lajinha? O Green Hill é aquele hotel em frente ao terraço. Em frente ao terraço. Ah, onde tem shows Guilherme Arantes ali, fiz é? Guilherme Arantes, fiz Alcione, fiz Elima Santos, é um show, vai. Fiz Leone, fiz é, uma galera Cheguei sentada. Na área externa, Benito de Paula. JF. E você não vai trazer o Fagner, não? Fagner já teve agora recentemente, Juiz de Fora. Em dezembro. Teve. Nossa, eu vou ver o Fagner. Pô, entra, tem Instagram, pô, tá? Tem cheio de foto. E teu nariz parece uma lâmpada incandescente. Eu vejo ele todo dia, mas eu queria ver ao vivo. Ah, você quer ver de perto? Dá zoom, pô. Diz que um artista que não é tão legal, assim, não é tão sociável. Zé Ramalho. Eu já ouvi falar. Já lidou com ele? Já. Gente, olha só. A gente tem que entender, algumas... Isso. Pô, Alcione, Zé Ramalho, Fagner. Cara, essa galera aí é 70 pra lá, cara. Então, essa galera... Você imagina, se a gente já cansou com 20 anos de noite, imagina essa turma, cara, que faz show todo final de semana. Então, cara, são mais delicados. Ali é o seguinte, cara. Prometeu, cumpre. Vai marcar o show 23 horas? Não é 23h10, entendeu? O Raider de Sonho e Luz tá ali, ele usa monitor até hoje. A galera tá no fone, o Zé Ramalho tá no monitor. Não quer mudar. Diz que é pontual. E tem que... É, cara, então, mas o cara é chato? Não, é o cara tá ali, cara. São as condições do cara. Quer contratar? Quer. Agora vem cá, quem vai fazer o que o Zé Ramalho faz? Quem vai fazer o que o Fagner faz? Quem vai fazer o que o Alceu Valença faz? Então eles são muito únicos no estilo deles, né, cara? Não tem nada similar, né, cara? Como é que era o Chorão? Hã? Chorão. Chorão tem uma experiência muito boa com ele, foi na festa do Tomate em Partido Férez. Aí, pô, a empresa pediu dois ônibus. Falei, pô, dois ônibus? Pô, a equipe tinha 19 pessoas, um ônibus dava, né? Pô, cara, é um ônibus só pro Chorão. Ele veio sozinho no ônibus. Sozinho. E aí, cara, eu já tava puto com isso, né, cara? Pô, o cara pede um ônibus sozinho. Aí pedi um hotel. Nem passou no hotel. Eu, pô, fiquei puto de novo. Só gasto desnecessário. Pô, cara, mas quando o cara chegou lá, um carisma, uma simpatia, uma... E cara, parecia uma... Parecia... Cara, ele gritava... Eu digo, Charlie! A galera batia no peito. Brau, Charlie! E assim, e foi uma programação que tinha Jorge Mateus, despedida do Exalta Samba, uma programação, assim, imensa. E o Charlie Brown foi o Charlie Brown foi o que mais deu público e prestígio pra cidade, cara. Era um negócio, assim, impressionante. O Charlie Brown não vinha muito pra cá. Eu digo que ele era maluco, beleza. É um cara doido, mas com muita inteligência. Por exemplo, lá a festa é paga, né? Festa do Mate cobra ingresso. Ele foi pessoalmente no portão e distribuiu 200 ingressos pra turma. Pra galera do skate entrar, que não tinha condições. Fez questão que a galera do skate ficasse na frente do palco. Então parecia que ele fazia show pra cara. Assim, é o que eu te falei antes. Pra mim foi a última grande banda de pop do país. Depois daí a gente não teve mais ninguém que consolidou. Mais. Quem consolidou? É porque aí entrou uma época diferente mesmo. Aí acabou, porque aí era 2012 pra frente. Aí ninguém mais consolidou. Tem um tempão já. Eu tava vendo outro dia, tem quase uns 10 anos que ele foi, né, cara? Demorou. Ah, é. E eu tinha data com ele.
a Samantha, que era a produtora dele na época, eu fiquei, eu tomei susto, eu tinha uma data com ele numa cidade, falei, e agora, gente? Aí continuou, né, o Charlie Brown lá, mas com... É, o champion depois. É, com o champion que também foi embora também. Agora voltou, né? O Charlie Brown voltou, parece que o filho dele tem a patente, não. O Charlie Brown voltou com patente. Voltou, tá fazendo show pra caramba. Tá, cara, custa 80 mil, mas é um saudosismo, mas, pô, você vai lá pra ver o Charlie Brown que não é a galera... Tá, então, não, esse esquema aí. Ele chegou a fazer na Celeste aqui em Barbacena, dois shows aí. Pô, você... O cara do Charlie Brown. Não, não, não. A marca Charlie Brown agora tá autorizada a ser usada. Ah, tá. Acho que o filho do Chorão ganhou essa causa aí e tá com uma turnê. Inclusive em Santos teve um público assim. Absurdo. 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 Mas é a banda, o Marcão. Não, mas... Quem tá lá, Baleia? Esse aqui é o cara estudioso. Deixa o Lucas falar disso, não, que ele já tá pensando. Não, é o. É o Marcão, o Thiago, o Heitor, os dois bateram, o Bruno os dois e o... Mas dois bateram no palco? Eles fazem com duas baterias? Aí é louco isso, hein? É, meio não sei, eu nunca assisti pra ver qual que é a dinâmica. Mas esses eram Charlie Brown desde o início? É porque a banda mudou várias vezes, né? Mas o Pelado, Marcão, Thiago, são os dois guitarristas originais. O baixista é o Heitor, que... Ficou na banda uns 10 anos. Depois que a coisa saiu. E os dois bateras fizeram também com o Chorão. Tanto o Bruno quanto o Pinguim. Mas aí o Fernando, esse negócio aí... Isso tá rolando, né? Já veio o Charlie Brown. O NX Zero vai fazer de novo. Vai fazer a turnê agora com todo mundo. Não, mas já tô falando agora de 2000 ali. Tá, é. Né? 2000 e pouquinho. E vira essa porra. Ô, cara, o NX Zero tá fazendo... Esse negócio de saudosismo. É justamente por isso. Por exemplo, essa galera dos anos 2000, que tinha 15, tá com 30 a mais. E a galera... A saudade... A galera ainda gosta. É, curte. Curte. É maneiro. É, mas eu acho que o NX Zero ainda tem volume de música pra fazer isso. Agora, tem outras bandas que sempre se voltaram. Esse negócio do NX Zero, eu acho que puxa mais uma galera daquela época. É, e essa galera agora tá com grana. Tá com grana, tá mais velho, quer lembrar, entendeu? Tá com mercado de trabalho na época. Quer voltar a pintar o cabelo de azul, quer... Ainda. Não? Tem nem cabelo, né? Tem que pintar o cabelo. É. Tá todo mundo com filho já, tá velho. Tu vai, eu te zero. Nem fazendo. Tu gostava. A gente zero? Não. Focava, CPM 22, essas... CPM eu gostava. CPM eu acho legal. Raimundos eu acho legal. Muito legal. CPM tá tentando voltar aí, tem dizendo. Ah, mas CPM não parou, né? CPM continuou, mas vai sair da galera. É igual o Titãs, cara. Titãs, você para pensar, só tem três agora. Mas agora voltou. Voltou pra uma turnê específica de 10 shows, cara. Vai voltar com o Nando Reis. Tudo lotado. Né? Não, já vendeu a turnê. O Skank já era mesmo. Aí é pacote, né? É, o Skank pode ser que continue o Skank, mas o Samuel Rosa já tá em carreira solo. Já vende solo. Eu acho que os caras não continuam. E chegou a fazer o... Só Barbacena ali. Eu fiz, o show de despedida do Skank. Quem contou pra gente. Eu fiz em Juiz de Fora. Os caras ficaram putos. Falaram, vocês têm que fazer isso também. Você não lembra disso? Ah, não lembro disso. Que alguém assim. Falou com ele, com o Rogério Flauzino. Não, pô, eu agradeci. Acho que foi o Samuel. Tá velho, pô. Tem que melhorar isso aí. Tem que fazer um som mais maduro. Larga essa porra dessa banda. Uma coisa mais ou menos assim. É, mas teve um papo que o Jota Quest também ia fazer uma turnê de despedida. Mas agora eu tô com a turnê de 25 anos, acho que não fala mais nisso, não. Teve uma época também que o Dinho Ouro Preto começou a fazer show sozinho, também ia sair do Capital. Cara, eu acho que esses caras quando fazem isso é um grande tiro no pé. Tudo bem, o Skank já tem uma marca consolidada, Samuel Rosa vai sobreviver. Mas, cara, será que o Skank sem o Samuel Rosa vai vender? Não vende, não. Não, meu amigo. Eu acho que não cachê, sai, não, cara. Eu paguei agora, recentemente, no Skank, 300 mil. Eu acho que não sai sem. A marca é muito forte, né? Sem. É muito forte. Eles vão parar. É igual, mas é... E os caras fazem uma porrada de coisa, que a gente tem o... Os caras ficam trabalhando na porrada de coisa de BH. Cadê o Falcão? Vão tocar as coisas que eles gostam, sacou? Falcão tá tocando? Toca, tem prestígio, mas tem certeza que não se é fosse... Rapa. É, se fosse o Rapa, era fenômeno até hoje. É. Entendeu? É, tem nome, cara. Tem nome, por exemplo, Ivete Sangalo. Saiu da banda Eva, deu certo. Alexandre Pires, saiu do Só Comentariado, deu certo. Mas, por exemplo, Tony Garrido saiu do Cidade Negra, não deu certo. Você vê uma parada. Tony Garrido voltou agora pro Cidade Negra. Eu fui assistir voltou, né? Voltou? Fui assistir o Liam Gallagher, no Rio. O cara do Oasis. Vocalista do Oasis. É o show do Oasis. O cara fechou pra 5 mil pessoas. Se é o Oasis, é um estádio. Tá doido. Eu fiz Falcão. Eu fiz Falcão agora, depois da pandemia, na Valon. Pô, se fosse o Rapa, não ia caber nunca na Valon. Entendeu? A marca é pica. É, cara, não tem jeito. Tem marca que é muito forte. Por exemplo... Charlie Brown é forte. Se a marca Charlie Brown não fosse forte,
Poxa, todo mundo sabe que o Chorão, o campeão, que era a cara da parada, não tá mais lá, mas tá levando gente. Tá levando gente. É muito louco esse troço, né? O Raimundos também consegue, né? Manter uma carreira ali sem o Rodolfo. É, o Rodolfo tá bem, né, cara? Montou a dupla já. O Rodolfo tá, saiu do Big Brother, deu polêmica com o João. O cara não é bobo. O cara soube migrar. É o que vocês deveriam ter feito na época. O Rodolfo fez, foi pro sertanejo. Esses caras aí eram todos uns boca aberta. O Túlio foi pro pagode. Depois o Túlio foi cantar pagode. Foi? Começou a bonito do negócio. Só que os caras brigam. Tu foi cantar música romântica? Os caras brigam. Mas por que o Túlio foi cantar música romântica? Ele foi cantar pagode com os caras. Pô, mas o cara é todo rock and roll. Será que tem muita decepção amorosa, essas coisas? A equipe da academia. Será que o Túlio teve muita decepção amorosa? Na academia e falou assim, porra. Vocês acham que o Túlio teve muita decepção amorosa pra ir pro pagode, assim, romântico? Porque o cara é todo heavy metal. Eu acho que tem. Você que é irmão, não sei conta. Eu não sei nada, tô falando. Não, cara, eu tô falando que, porra, Túlio. Cara, Túlio é boa. Cara, bonito, hein? Puta que. Ô, homem bonito aquele Túlio, hein? Rapaz. Tá começando a ficar feio. Tá. O moleque tirava onda, hein? Pô, chegava no show sem botar a gente. Cabelão, fortão. Ele não tava tão forte. Essa época ele era. Ele tava com o corpo. E agora ele tá fortão? Agora ele tá. É mesmo? Incrível Hulk. Aí ele andava com as camisas, lembra? Com as camisas cortadas. Assim, sim. Com xadrez amarrado. Sim, as coisas amarradas. Com as bota preta, né? Você prefere bota preta ou bota marrom? Ou bota branca? Bota branca. É menor, né, bicho? Cara, pelo menos não machuca. Mas é isso. Ô, turma, olha só. Vamos lá, hein? Vamos, ó, vamos. Já tem 2 horas de podcast, hein? Vamos lá. Vambora que eu tenho que enfrentar essa chuva e ir embora. Não, isso não é chuva, não. Não. Chuva, pô. Não, isso aí é dilúvio. Calha. Não, toda terça-feira alguém faz isso aí. De quê? É essa caixa d'água aí, ó. É. Toda terça? Tá chovendo? Pedrinho. Tá não, viado. Tá sim, rapaz. Não tá vendo aqui, não. Tá doido, cara. Então vamos liberar o Fernando aí, pô. Cara. Não, vambora. Vamos fazer, vamos falar mais um pouquinho. Vamos fazer. Fernando, eu quero ser conta da empresa. É, expectativas 2023, ano começando. Cara, tirando esse carnaval. É, o cara, assim, expectativa muito boa. É o primeiro carnaval depois da pandemia, né? Então, a gente está feliz com isso. Apesar das chuvas, já trouxe transtorno para algumas cidades, algum cancelamento. Santos Dumont cancelou, né? O Banco cancelou, enfim. É, mas eu tô muito feliz. Tô com um projeto novo, tô com uma empresa em São Paulo que cuida da carreira de digital de vários talentos. E. Tô com uma expectativa muito, muito boa e melhor do que antes, para te falar a verdade. Porque antes eu já sabia o que ia acontecer, porque eu já estou muito tempo no ramo, casa noturna, empresariando artista, dentro de Juiz de Fora, produtor de evento. Isso aí eu digo que eu já bati cabeça no teto, eu sei tudo o que ia acontecer. E agora, quando a gente vai para São Paulo e começa a enxergar novos negócios, outras oportunidades, começa tudo de novo. É como se eu estivesse começando há 20 anos atrás, tocando pandeiro numa banda de pagode. Então, a mesma garra, a mesma vontade... Entendeu? A força de querer crescer. Então eu tô com um ano bem, bem promissor, graças a Deus. Pra molecada que tá em casa lá na TV Cabangu, o digital é. Conecta agora, por favor. É, cara, desculpa, TV Conecta. O digital é o. É o canal. É o que vai funcionar a partir de agora. É, cara, a gente entende que hoje quem não tá no digital, cara, acaba não tendo um negócio bem sucedido. Porque tudo tá no digital. É, as informações estão ali. Antigamente, a gente fazia um show só para a gente manter o nosso tema aqui. Antigamente, a gente fazia um show, a gente tinha que colar lambe-lambe, cartaz, outdoor, rádio pra caramba, televisão e tal. Hoje, cara, a gente vai para a internet, põe um público segmentado ali, impulsiona isso e o resultado é até superior. E os gastos, muito menor. Muito menor. Então, assim, é tudo. Você quer informação, você quer uma informação... É, você vai na internet, você tem muito mais rápido que ficar esperando o Jornal Nacional dar notícia. E quando o Jornal Nacional vai dar notícia, você já viu coisas que o Jornal Nacional nem vai mostrar. Então, é isso. Então, se você tem um produto ou um serviço, cara, você tem que estar no digital. Tem que estar no digital porque as pessoas aprenderam a consumir pela internet. Né? Tudo. Consumir informação, consumir tudo. Produto, consumir tudo. Então, acho que é, o caminho é ali. A galera deve ter sentido muito o pessoal da rádio, né, cara? Rádio e TV.
arrecadação. É, tem que se reinventar, né, cara? Nossa profissão de músico, nossa profissão de produtor de evento, de empresário. Acho que toda profissão tem que se reinventar. Você imagina o cara que fabricava máquina de escrever. Sim. O cara tinha que... se o cara não começou a fabricar computador, ele saiu do mercado. Entendeu? Então, eu acho que a rádio é um veículo de comunicação que ainda é forte, as pessoas respeitam, têm credibilidade, mas eu acredito hoje que a internet tem uma grande representatividade dentro hoje da publicidade. Entendeu? Muito já migrou pra caramba. Pô. A rádio já migrou. Você vê a própria Jovem Pan hoje. A rádio tem a rádio rolando lá, mas tá rolando ao vivo também. Na TV, na internet, no rádio. No stream. É uma loucura. Eles têm o próprio... Panflix ali. Que você... Sim, mas e se não fizer, se não reinventar, que é isso, cara, que não tem jeito. O pessoal, todo mundo, às vezes que eu escuto falar nesse assunto, fala que a Globo perdeu um pouco dessa... Parece que eles perderam o time, eles demoraram muito. Cara, mas se reinventou, cara, tem a Globoplay, tem... Já tá imensa. A Globoplay? Se eu não me engano, é a maior plataforma de streaming já. Que a gente tem aqui. É mesmo? É, cara, porque tem conteúdos, como cara. Imagina só, ela fez... Quantos anos? 40 anos de novela, cara. Tá tudo ali, né? Olha só. Não, você imagina a quantidade de conteúdo. Isso aí, Baleia. A quantidade de conteúdo que ela tem pra replicar, cara. E uma novela são... Não, e vários outros pessoas, enquanto as pessoas têm que produzir conteúdo, ela pode replicar muita coisa. Ela pode, por exemplo, ela pode replicar os Trapalhões. Exato. Ela pode replicar vários programas de audiência. Ela pode replicar os Fantásticos. Ela pode replicar todos os especiais do Roberto Carlos. Tudo isso dá audiência. Mas na época de hoje ia ser complicado. É, né? Cara, mas vou te falar. Assiste quem quer. Assiste quem quer. Realmente é um humor que de repente poderia trazer. Aí, cara, eu concordo com o que ele falou. Existe audiência pra tudo. Sim. Cara, o Nego Di saiu do Big Brother com 93% de cancelamento. O Nego Di é um fenômeno na internet até hoje. Tem uma audiência espetacular. Entendeu? É nichada pra um público que gosta de zoação, de coisas. Porque o cara fala e fala rasgado, né? Mas, cara, tem a audiência dele. Quem tem audiência tem marcas, tem coisa acontecendo pra ele. Hoje em dia, cara, todo mundo quer número. Tem números? Meu irmão, é só saber o que você vai divulgar ali. Entendeu? Então, e tá tudo segmentado. Essa parte boa da internet, né? Você tem o... Por exemplo, tem certos assuntos que você nunca você ia estar numa TV aberta, nunca você ia estar ganhando audiência, que na internet você tem, cara, você nem imagina. Tem, pô. O cara que fala lá de sei lá, mecânica de barco. Sim. O cara tem lá... Os caras, eu gosto de estudar filosofia lá. Pô, canal imenso. Cheio de claro que tem. Claro que imenso. Eu tive no Flow mês passado, a gente está estreitando uma relação lá de negócio e tudo mais. Cara, eles têm uma estrutura lá que é uma estrutura de TV, meu amigo. E detalhe, ele tem lá um canal só de ciências. Sim, meu eles amigo, foram muito espertos. Só de ciência. Tem canal adulto, tem de esporte. Tiveram sacado. E, cara, o Mítico. Eu fui empresário do Mítico. O Mítico é meu amigo. Mítico da noite pro dia, monta o Podpah. Eu tenho certeza que ele tem mais audiência hoje que muitos canais de televisão aberta. Sem dúvida. Entendeu? Quem vem primeiro, o Podpah ou o Flow? Eu acho que os dois... os dois... O Flow chegou a fazer... O Podpah chegou a fazer parte do Flow Studios, né? Na época que eles estavam começando a fazer isso. É que foi um dos primeiros que o Flow começou... Mas tem uma inteligência fazendo, limitada também, que, né? Do Vilela, que também é meu irmãozão. Eu fui lá, eu tive lá duas vezes já. Eu lembro Vilela que foi é meu parceiro. Que o Flow pegou essa ideia de fazer... De começar a abrir, né? Não ser só eles, começar a fazer vários podcasts, mas sendo eles o dono, né? Dono, né? Só que aí os caras taparam fora e fizeram separado. É. Mas tá legal, mas cara. Então, esse movimento de podcast tá crescendo muito, né, cara? E gente... fora tem quantos? Ah, cara, eu sei que a Letícia tem um, tem a galera do Vox Lab, não sei como que se pronuncia. Eu acho que... Eu não lembro mais de outros. O Nego Bússola também. Ah, tem o do Nego Bússola, sim. Tem o do Zine Cultural. Você, eu acho que já tá também no platô. Já. Cara, eu acho o seguinte. Já viu luta de boxe? Ganha quem dá a primeira porrada? Sim. Poxa, inteligência limitada. O Flow lá. O Podpah. Esses foram precursores. Sim. Por exemplo, quer um exemplo? O Whindersson Nunes. Foi o precursor, cara. Foi o primeiro cara a sair do YouTube e ir pro teatro. Agora todo mundo faz graça no YouTube, quer lotar teatro. Cara,
Não vai. Não, não é assim. É lógico que é sempre bom replicar uma receita de sucesso. É sempre bom, até na música. Você quer fazer o que, pô, é o sertanejo? Cara, vamos fazer sertanejo, tá dando certo. É sempre bom replicar, porque fica mais fácil. Mas, cara, quem realmente tem a ideia e faz primeiro, é o que se dá bem, cara. É o que se dá bem. É por isso que a gente tá sempre buscando, cara. E detalhe, pesquisa. Porque muita coisa acontece na gringa primeiro, sim, cara, pra depois chegar aqui. O podcast foi assim. Entendeu? O podcast começou lá. Exato. Os caras viram. Joe. E, porra, é um puta formato. Mas é isso aí. Cara, eu acho você foda. Se você antecipar, né? É só antecipar. Antecipar. O formato do podcast ficou batido. Eu acho que tá muito batido. É, eu tive lá no... É do caralho, mas tá muito batido. Não, eu... Eu tive no estúdio lá do Inteligência Limitada. O Vilela tá fazendo um podcast agora com plateia. Ele já montou toda. E parece que o estúdio é pequenininho, né, cara? É na casa dele, né? É no porão da casa dele. E é uma vibe muito louca, que é um monte de coisa pendurada. Cara, é muita informação. É. E parece que você tá no porão, velho, assim. É muito. E ele deixa os outros bêbados, né? É um beijo que cachaça pra caramba. E o papo dele, o cara é bom de papo. É, ele é comediante, né, cara? Ele é um dos primeiros comediantes do Brasil, assim, de stand-up. Ele era do... De stand-up. Não sei se você vai lembrar, do Mundo Canibal, né? Mundo Canibal. É que era ele mais tem, os dois. Tem, porra, tem o Carioca e o Bola também. O dele tica, também é do tica. Caralho. Do caralho, engraçado. Cara, então, assim, vai você ver, o Carioca e o Bola são uns caras geniais, mas ainda não tem a força de um... Do Podpah, do Flow. Não vai ter. Porque justamente. E outra, cara. Sempre... O Monark tava indo pro outro stream também. Não, o Monark ele caiu, né, cara? Por conta da. Por conta da fala dele. Ele já saiu do Flow, não tá mais lá, tá? Então, assim, já foi vendida a parte dele. Mas é o cuidado que a gente tem que ter com a internet, né, cara? Uma coisa que a gente fala aqui e não dá mais pra voltar atrás. Se viralizar, viralizou e já era, já foi. E o Igor segurou a peteca, né, cara? Porra. Tá lá, tá indo bem. Mas teve danos, né, cara? As marcas saíram. Eu vou te falar, eu acho o Monark muito chato. Aí, uma maconha. Eu não gostava, me incomodava. Às vezes o cara tava com um convidado ali, pô, sei lá, o Jacan. Mas ele deu um baseado na frente do cara, eu achava, eu me incomodava. É, foda. Entendeu? Ué. Mas beleza. Mas o que... Sei lá, eu falei o sucesso, falando, o sucesso não, do podcast, não. O sucesso do podcast é justamente o que o Baleia acabou de falar, cara. É essa forma, por exemplo, cara, é peixe aqui, é água aqui, é cachaça aqui, é um assunto que não tem fim, é uma conversa que a gente puxa de que não tem. Então, isso tudo, cara, faz a conexão real com o público. E hoje as pessoas, cara, querem o realismo. É isso aí. As pessoas querem o realismo. Por que que o Big Brother, todo mundo fala mal, todo mundo fala mal, mas tá 20 anos na Globo aí, tem essa audiência absurda e tem marcas absurdas querendo. Porque, cara, é a vida real. A galera não quer mais aquele negócio de edição, de cara, fazer uma coisa. Quem vai assistir a gravação de um programa passa a detestar a televisão. Não sei se você, quando nós fomos fazer o Caldeirão, nós fomos fazer umas matérias do MGTV. Cara, você perde o encanto do negócio, que é tudo ensaiado, é tudo feito. É tudo robótico. É muito chato. Tudo robótico. Tudo muito robótico. Sim. E eu acho que o sucesso do podcast é isso. Tá na internet, que o mundo tá conectado. E essa liberdade que todos têm para fazer e falar o que quer. E claro, cada um que tá com esse microfone aqui tem sua responsabilidade na sua fala. Tem limite. Né? Não, tem a sua responsabilidade na fala. Eu já participei de algumas coisas que o cara tava falando um monte de besteira e aí, falando, o que você acha? Eu falei, cara, continua falando. Porque eu não vou me meter, cara, numa parada que, né, que a gente... Hoje eu sou empresário, eu tenho conexão com grandes marcas, com grandes pessoas, com grandes políticos. Eu não posso estar envolvido em polêmica, né? Eu brinco, me divirto, né? Mas tem que tomar muito cuidado com o que a gente fala, porque isso pode ser até interpretado de uma forma errônea e a gente perdeu um pouco do que a gente demorou tanto para conseguir, né, cara? É, de um dia pro outro. Literalmente de um dia pro outro, cara. Você viu o Monark, o que aconteceu com o cara? De um dia pro outro, bicho. Perdão. O povo é grande, né, cara? Não, é muito grande. É muito grande, cara. É muito grande. Mas o que falaram, no primeiro momento eu falei, porra, não precisa cancelar o cara por causa de uma parada dela. Mas ele insistiu, ele foi defender e defendeu de forma errada. Aí, né, que o nego falou, porra, você tem um microfone que você tá falando com 1 milhão de pessoas. Pede desculpa. Você tem que ter responsabilidade. Rogério Scarpa falou que ele.
Não foi? Rogério Skylab. Você tá falando, isso aqui não é mais um, não é mais um brinquedo. Rogério Skylab. Isso aqui é um canal de comunicação, pô. Meteu bronca nos caras antes de fazer a cagada. Aí você tá enchendo o cara, tá fumando maconha. É. Tá no seu... Ué, uma hora vai dar ruim, bicho. É, tem que tomar muito cuidado, cara. Tem que ser muito cauteloso com tudo. Uma hora dá ruim. Muito cauteloso. Mas é isso. Muito bem, senhoras e senhores, Fernando Cunha. Senhoras e senhores, Fernando Cunha. Baleia. Eu acho que você vai ter que vir agora, mais assim. Eu acho que você vai ser comer uma porçãozinha na praia. Você podia vir. Na praia, praia de Minas Gerais, sem Santos Dumont. Cara, eu quero assim, aqui, antes de finalizar. Faz um showzinho mesmo, vai ser legal. Fazer um agradecimento, mas muito carinhoso. E assim, cara, eu tô na semana muito complicada, que eu tô na semana de carnaval e minha vida tá... Eu sou muito chato, né? Cara, mas não é chato, cara. Se eu negasse alguma coisa pro Lucas, pra vocês, cara, eu tava negando a minha história, a minha essência, porque eu tenho um carinho muito especial pelo que eu vivi com o pequeno John, entendeu? Então, assim, toda vez que me chamar, seja pra ir pra Búzios se fuder, seja... Cara, sem sacanagem. Seja tipo, dar um par de ingressos pra Ana Vitória pra você se fuder. É, seja... Só um momento. Seja... Seja pra ir, porra, ficar só ouvindo o balé tocar jazz, que eu amo. Mas, cara... Cara, eu vou. Eu vou porque eu tenho um carinho muito especial por essa turma aqui. É, pelo pai dele que eu tive a oportunidade de conhecer, pela mãe, pelos irmãos. Então, pelo Balê. O Balê é um cara muito especial. Quero agradecer ao Gustavo, ao Rafael. Quero agradecer ao Upcast, que é o mais polêmico do Brasil. E quero agradecer... Por gentileza, gente, vamos falar aqui o nome da empresa, a maior, quando eu digo a maior, gente, não existe a menor, não, não existe a do meio, é a maior distribuidora de bebidas de Minas Gerais. Vamos lá, por favor, fala o nome de você, Baleia. Kombucha. Kombucha. Distribuidora. Grupo Kombucha, que agora contempla na praia, ó. Grupo na tela. E outra coisa, vamos. São pessoas que acreditam no nosso projeto. Kombucha 6Z, nosso amigo Arthur, que tá lesionado, acabou de mandar mensagem aqui. E Arthur jogava bola, ele lesionou? Lesionou. Cláudio Produções Foto Filme. Claudinho. É. Doutora Rafaela Aze, pneumologista e clínica médica. Ô, doutora Rafa, parabéns por incentivar esse pulmão. Parabéns por incentivar esse canal. Parque Hotel Mantiqueira, o melhor lugar para passar o seu final de semana com toda a família. E se quiser dia de semana, pode? Pode também. Bom saber. Oba, Oba, Samba House, dia terça-feira em Santana do Deserto. Matheus foi campeão do Rally dos Sertões 2022. Caramba! Lá de fora. Cara, eu sou apaixonado em trilha. Matheus Mazeza, cara. Ah, conheço. Conhece ele? Eu tenho Jeep, eu gosto. Então, Jornal do Povo, parceiraço nosso também. Tem que ser parceiro, você falar mal, eles falam mal de você. Isso. Barbearia Diego Martins. Galera, só lembrando aí, ó, o Diego agora tá inaugurando a primeira Academy Barbearia de Santos Dumont. Primeira academia de barbeiros aqui da região. Eu acho que, inclusive, a gente pode... Ele que faz o cabelo da Baleia. Só pra vocês entenderem, ó. Olha. Entrar nessa barba. Ele que corre. Ih, rapaz, Roberto Carlos fez uma música pra ele, né? O que vale tudo isso se você não está aqui? Bom demais. Tá grande, hein, cara? Tá, pô. Quem que tá fazendo essa barba aí? É o Diego Martins. É o Diego Martins. E a 6Z, a gente não falou, né? 6Z já falou do Arthur, que está lesionado. Ah, é o Arthur que está lesionado. Ah, o Cláudio, fotógrafo. Já falamos de todos, né? Não, falta da Lourice. Cafeteria do shopping. Doutora Rafaela, parabéns, tá incentivando. Você, quando vier em Santos Dumont, toda quarta-feira você pode comer as esfirras carnudas da Lourice. Esse menino aqui é viciado nas esfirras carnudas e quentinhas da Lourice. Eu como. Você come. Muito gostosa. Carnuda e quentinha. As esfirras. Tá. Mas ele, cafeteria do shopping. Mas ele não é concorrente do meu principal patrocinador. Não. Não concorre com o camarão, com o nosso peixinho. Lá é cafeteria, salgado, lá é cafezinho, café, tá. Todos os tipos de café. Não concorre com a distribuidora que faz pra gente o consignado. Não. Tá bom. Vai fazer um réveillon lá. Cara, imagina esse distribuidor em busca, num evento que dá errado. Porra. Manda uma carreta! Porra. Meu irmão, volta uma carreta. Conecta a internet, começa aqui. Nosso parceiraço esse E aí. Boa internet, hein? Essa que a gente usou aqui, o Wi-Fi. Essa aí, vai com chuva, debaixo de chuva, assim? Debaixo de chuva.
Então, meu irmão, essa aí tá de parabéns. Fibra ótica de primeira. De primeira. Os caras estão em 36 cidades. Ah, ela aí. A Calabasso, Vantagem JF, Rainha dos Merchans. Essa aí eu quero essa conhecer. É e é lógico ela. Acho que é a única sogra que patrocina umas ideias loucas, absurdas do Gerro. Minha sogra querida, Eliane Pires, traz Solenes. O Lucas, não sei se você e sabe. E ela aluga terno. Terno. Querendo que casar o cara. São 500 vestidos na lojinha dela lá. Aí. É isso aí. O Rafael, que está enrolando a digníssima Tatá por 11 anos. Agora vai casar e já tem. Já tem o terno. Vai casar? Terno, vai. Não? Vai. Vai. Pela cara que ele falou, vai sim. Tá, que tem que... Agora, na verdade, assim, eu acho que o Lucas casa primeiro. Você acha? É, porque o Lucas eu conheço tem uns 15 anos, já fui em 6 casamentos. Ele gosta de casar. Ele gosta de casar. Ele gosta de casar. Ele gosta. Eu acho que a empresa da sua só cresceu através do Lucas. Foi. Por causa da quantidade de casamentos que ele vai. Eu sempre fui um sujeito, porra, exemplar, cara. Sério. Alô, Patrícia, pode pressionar que ele vai. Patrícia é a santa. Pediu no casamento, pô. Já? Já. E você já aceitou? Aceitei, não. Te falei, é rápido, é 6 meses. Aceitei. É 6 meses de namoro e um ano de casado. É isso. Entendeu? Tem quanto tempo de namoro? Vou pra 8 meses. Aí casa com um ano e meio e separa. Não, mas agora não vai separar, não. Agora não vai. Agora Patrícia é psicóloga, advogada. Você é filósofo. É outra vibe agora. Tá fazendo o cara. Na época você era músico, cara. Na época você falava que você falou que fumava maconha. Você era... Cara, é outra vibe. É outra vibe. É outro Lucas. Hoje eu conheci um novo Lucas. Obrigado. Tá apresentando podcast. É, o cara sério, sem polêmica. Pauta no ar. Não, pô. Você gostou? Claro. Ah, quero agradecer a Rui Cepé, que bom que é. Cabelinho cortou. Não, meu cabelinho. Pra quem não sabia, o Lucas era o índiozinho do Arroz Cepé. Tava feio, né, cara? Depois eu assisti o podcast. Parecendo a tampa da empada, assim. Sabe, cara? Aí eu falei, não, vou cortar essa porra. Porque eu te perguntei no final da entrevista. O que você acha? O cara falou que tá legal. Cara, eu vim de boné porque eu não tenho nem tempo pra cortar a cabeça, só tirar o boné. Tá ruim. Então vocês me perdoam aí, tá, cara? Essa porra de novo, não, né? Tem jeito, cara, não. É boné o dia inteiro, cara. Não dá pra tempo de cortar. E aproveitando, Cobuce. Cobuce, quais são as próximas atrações na praia? Vai ter o que no Carnaval Sexta? Sábado, Nego B. Nego B, Pagode. Aline Crispim, Juiz Fora. Alessandra Crispim, né? Não, Aline Crispim. Aline é irmã dela? Caraca, que bacana. Toca. Segunda, Bloquinho das Crianças. Vai ter? Bloquinho das Crianças na segunda? Algodão Doce? Ou não? Não. Bloco de Família? Porque o outro não era de criança, não era de família. Beleza. E criança decidindo ainda pra do em breve o Ousa Samba, não é isso? Vamos fazer um Ousadia aqui junto com Safadiá e Ousa Samba. Ousadia é um projeto, uma lei budista que é bem bacana. E é de dia, é legal lá de dia, né? Aí, é top. Isso. É isso aí. Ousadia, vambora. Ousa Samba e Safadiá, legal isso aí. Muito bem. É. Ousadia na praia. Pagode do Ousa com pagode do Safadiá. Aí já tá convidado então, Fernando Cunha. Convida aí, porra. Tá convidado, super convidado. Convida lá, ó. Tem tudo isso lá? Bom esse croquete. É isso. Pastelzinho de carne seca é violento. Muito bem. Gente, bom demais, é só falar o dia e a hora. Já vou estar pronto. É animado. Agora o convite dele é melhor do que o seu, hein, Lucas? É lógico, só te pôr furado. Que isso, Lucas? Caraca. Pô, vou esperar a próxima ligação dele, Baleia. Mas aqui, fiquei muito feliz, cara, em rever o Baleia, em rever a turma toda. Tu vê minha ligação, tu não atende. Como é que eu não vou atender, pá? Vai que é outra oportunidade em Búzios. Não vou? E vai bombar. Ah, meu Deus do céu. Eu lembro daquele do Lobão, eu nunca esqueci, cara. Tu lembra, Bala? Claro que eu lembro, pá. Vendi 22 ingressos, 22 pô. 22 ingressos. Lembro disso, não? Aonde? Do Lobão, lá no Germa? Comecei negociando com o escritório, no final já tava falando com a esposa dele, cara. O cara é muito doido. A última história da noite, como é que é essa história do Lobão? Rapaz, a gente fez o aniversário do Fernando Cunha com o Nego do Borel e Pequeno John explodiu. Pô, de repente, cara, os caras botam pilha. Não, pô, tem que trazer Lobão. Pô, aí, cara, sacanagem. Tem que trazer Lobão. Lobão tava polêmica. Tava no alto. Rapaz, tem negócio de política e tudo mais. E o cara tem sucesso, o Lobão é legal. Rapaz, eu vendi 22 ingressos, já tinha. Pô, não tinha como cancelar, né, velho? Pô, 22 ingressos. Falei assim, na última hora deve vender mais alguns. Aí eu sei que a gente deu mais uns 100 ingressos lá, deu uma vibezinha na frente. Pra caramba. Mas o cara tem um show legal, cara. Tem um show bom.
Foi duas, uma atrás da outra. Primeiro foi ele, depois foi o Scalene. Scalene. Scalene também foi devagar. Foi, ficou Scalene, devagar. Pequeno John. Tocou no Scalene? Tocou. Aí depois o Detonautas. Foi legal. Detonautas foi legal. Mas é coisa de evento, né? Um dia a gente ganha, um dia a gente perde. Tu lembra aquela do que você me contou, do Fala Mansa? Fala Mansa, que eu fiz bilheteria com eles. Inclusive, até hoje a gente tem essa parceria por causa disso. Ele me pediu um cachê, eu falei assim, cara, não posso pagar cachê e tal. Ah, então me dá um percentual de bilheteria. O percentual de bilheteria pagava 5 cachês que tinham me pedido. Cara, deu muita gente. Deu muita gente, explodiu. Explodiu com força. Deu muita gente. Eu quero mandar um abraço aí pro Fábio, que é o irmão do Tato, que é o empresário, e o Tato também, que é meu amigo até hoje. O Tato tá tranquilo? Tato teve um probleminha demais. Saúde. Né? Ah, mas isso por logo no início da carreira dele, né? Já tá 100, 110% recuperado. Isso. Né? Eu lembro dessa. É. Muita gente, cara. Ó, outro também que deu muito bom foi o Biquíni. Biquíni todo ano tem. Eu fiz agora Biquíni Cavadão e a despida. Foi. Caraca, eu não lembro dessas porra. Cara, e despedida do Skank. E os caras são maneiros, né, o Bruno, né? Demais. Galera. Fiz agora Biquíni Cavadão e a despedida do Skank. Foi recorde público no Terraço esse ano. Esses vieram o show aqui, lembra? Não foi no dia que o pau caiu, não. O pau caiu ali na rua, não. Foi no outro. Então, os caras passando, cara. Acabou o show, os caras descendo aqui no calçadão. Não, ali, os caras são de boa. Pra ir pro hotelzinho ali na pousada. São ali. De boa. Eu quero mandar o secretário de Cultura que estiver assistindo a gente, pelo amor de Deus. Renan, vamos resgatar aqui os bons carnavais, as boas exposições, os bons shows. Entre em contato aqui com a gente, vamos fazer uma coisa legal aí. Tem o Renan, pô. Tem o Renan Souza. Mas não é secretário. Ah, mas a gente arruma aí. Já tem que falar aí pra fazer, né? Secretaria de Cultura, aí acabou. É, então vamos fazer. Ele é chefe de departamento de cultura, porque é atrelado, aqui é uma coisa muito louca. Enfim, mas cadê o prefeito? Alô, prefeito. Alô, prefeito, alô, Betinho. Vamos fazer, Betinho. Betinho, queremos você aqui, Betinho. Eu não vou falar mais com o Zé Lúcio, não. Já vou chegar lá na sua salinha lá. Baleia manda ali, pô. Manda nada? Alô, baleia. Baleia chega lá, dá dois tapas na barriga, assim, o que foi? Manda, pai do baleia, pai do baleia, pô. Dono da frota fora. De... Quantos ônibus nós estamos lá? Uns 30? Uns 8. Ah, para, 38, isso mesmo. Uns 38. 38, é isso aí. Caralho, ônibus. Mas com a chuva agora deve ter uns 36. Dois deve estar dando manutenção. Dois no Rio de Janeiro. Porra, só ônibus novo. Muito bem, senhoras e senhores. Fernando Cunha, Lucas... O cara tem que ir embora. E... Baleia. Cara, tem que passar um muito obrigado pela sua presença hoje. Pô, cara, valeu. Volta demais, mais, valeu seu demais. Viado. Quando tiver cerveja, pode chamar. Você é um homossexual. Cervejinha, os petiscos, pode chamar que eu venho. É, mas eu sempre chamo. Cara, qualquer dia eu posso vir, não pra falar de no podcast, mas pra comer, pra beber, que eu fui muito bem atendido aqui, tá? Ah, eu tô contigo. Aqui, manda, traz a menina aqui, porra, da comida. Como é que qual? A do Instagram. Ah, tá. Traz cara, a galera do Usar Samba, a menina. Cara, traz pô, a menina da comida, porra. Porra. Cara, hoje eu tô casado. Porque hoje eu tô. É porque hoje eu tô casado, cara. Entendeu? Não dá pra trazer essa turma antiga, não, cara. Entendeu? Muito bem. Mas a moça que. Como é que ela chama? Ah, você tá falando da que tem. Canal, você precisa provar, você Amanda. Precisa provar, já viu? Alô, Amanda, olha só, eu vou te mandar aí, vou te mandar o link aqui e já vou deixar aqui confirmada a sua presença aqui, tá? Tá, o canal, Amanda, o nosso canal é pequenininho, porra, mas, pô, vem pra cá. Estamos crescendo, estamos na TV, a TV tá expandindo. A TV que é o nosso papo. Eu tô pra te falar que eu acho que é o único podcast, não sei se você tem a experiência de outros podcasts, que é o único que é transmitido na TV, eu não... Nosso forte é a TV, não é o YouTube. Eu não conheci um podcast que é transmitido na TV. Não, inclusive a galera da própria podcast, a galera, eles têm esse tipo de receio. Eles querem audiência da internet, porque tem os cortes ali, tem as AdSense que eles recebem. Então, é a primeira vez mesmo que eu vejo TV e internet juntos. Na hora que expandir essa parada que tá pra rolar, se rolar, por exemplo, tem problema no seu, vocês têm que resolver isso aí. Eu sou só empregado aqui nessa porra. Mas, porra, se conseguir fazer, a audiência, a abrangência é muito grande. É. Tem cidades. Imagina. Vídeo fora, Bitpoca, Barbacena, não é uma parada? Claro. São João del Rey. São João del Rey é a cidade de Pola, aquela. Barroso, Barbacena. Legal, Lagoa Dourada, aquela região toda ali. É. Os caras são tão fortes. Você vai pegar aí 36 cidades, você tá falando de um público. Duas cidades a menos que a quantidade de ônibus que tem no Baleia. Pois é, isso aí.
Entendeu? Que patamar que tu tá. É. Que isso, hein? Aí, e aí dá pra gente fazer uma excursão, por exemplo. Se a gente fizer show nas 38, pra uma, pra cada ônibus pra cada cidade. Isso aí. Sem repetir o ônibus. Qual que é o nome da empresa? Paula Santos. Paola Santos? Paola Santos. Paola Santos, por favor, patrocina esse podcast aqui. Pelo amor de Deus, a gente quer falar mais vezes o seu nome aí, ó. Arrancar dinheiro lá é agarrado. Não. O tanto de ônibus que o Tão já gastou com a gente. É. Então, pô, depois vai estourar, mas paga. É, ué. Então tá bom. Aí, mas estourar. Não pagou porque ainda não estourou. Não estourou. É, tá tem pendurado culpa. Lá. Tem tempo ainda. Então, é isso aí. Então vamos embora. Então até semana que vem, se Deus quiser. Beijo nas crianças. Bom carnaval e carnaval na praia. É isso mesmo, né? Juízo. Oh, show de bola. Valeu. O que é isso, pô? Valeu, turma. Valeu. Já desligou a câmera?